É, porque agora o próprio Spotify tem a opção de vídeo, né? É isso, já temos vídeo no Spotify. É. Mas siga a gente nas plataformas de áudio, Spotify, no Deezer. Tá ouvindo a gente agora no Spotify ou no Deezer? Cola no YouTube, estamos a caminho de 1 milhão de inscritos no YouTube, que pra gente vai ser muito importante, beleza? Show de bola, o Charla está nas redes sociais. É, agora... voltou, é. Então vamos lá, vou voltar. Fala, galera! Bom dia, tudo bem? Tranquilidade, estão me ouvindo agora, tudo certo? Falei que eu comecei o dia com informações absolutamente relevantes isso. No café da manhã, como essa. Eu falei, galera, o Cantarelli não sabia que o Clodovil, nosso grande estilista, que Deus o tenha, né? Era uma referência, tipo um patrono de Ubatuba. Então é essa a informação. O cara ficou surpreso. Nossa, Clodovil morou em Ubatuba, fique com essa também. Dá o like aí na live, manda sua mensagem. Mandou o superchat, a gente lê aqui no ar. Mandou a mensagem normal, também vou botando ao longo do nosso papo. O Charla é um podcast, cola lá no Spotify, no Deezer, pra ouvir a gente. Tá ouvindo a gente agora, vai lá no YouTube, se inscreva no canal. Charla Podcast, estamos a caminho de 1 milhão de inscritos. Marchando. Arroba Charla Podcast em todas as redes sociais, Instagram, TikTok, Twitter e Quai. Eu sou Bruno Cantarelli, arroba Cantarelli Bruno, e você é o... O Beto Júnior Underline, com artigo mesmo. O Beto Júnior Underline, me segue lá que tem resenha. Arroba Betão em breve. É, aí temos que dar uma carteirada aí no Instagram. O seu Joseph Instagram. Falar com um luva de pedreiro. Isso aí. É o único ser humano na Terra seguido pelo Instagram, né, pô? Isso. Com a gente aqui, mano, um dos maiores comentaristas do Brasil. Pô. Há muitos anos já, Beto Júnior. E o cara é polêmico, hein? Você tem a galera acha? No chat falando que, ah, pô, quero saber, eu discordo do Formiga, mas gosto dele. Mas tá certo, tem que ser assim mesmo. Mano, tática com cara, futebol internacional também e futebol nacional também, porque a galera, não sei o que, Formiga, mentira. Formiga gosta do futebol brasileiro pra caramba, essa é a parada. Tem tá aqui também, com a gente, né? Tem essa rivalidade, essa né? Ou tu gosta de futebol internacional? O convidado, a real é essa, né? Tá funcionando aqui? Tá funcionando. Um dos maiores comentaristas do Brasil, colou no Charla, palmas para Bruno Formiga. Não, vocês banalizaram. Vamos, Formiga. Banalizou. E se em menos de uma semana no lugar recebe Felipe Luiz e eu, errou. Marcelo, Felipe Luiz, mas você. Aí fodeu. Aí é falta de... Porque no jornal, eu trabalhei em jornal há muito tempo. Uh-huh. Às vezes, quando você tá sem matéria, você usa um calhau. Isso. Calhau é, porra, uma propagandinha institucional. Pra você completar ali. Pra completar, porque não tem texto pra chegar lá. Eu sou um calhau. É isso, porra. Não, não. Nessa hierarquia, Marcelo, Felipe Luiz... Bruno Formiga é o calhau, porra. E uma informação. Ah. Informação. Mansão Clodovil em Ubatuba está em ruínas e corre risco de ser demolida. Pô, que pena, olha aí. Um lugar que já abrigou história, né? Tinha que ter tomado muita conta história. Dali. Muita pô, história. Né? E essa notícia está dada por onde? Extra. Jornal que é Extra. Que é um jornal do Rio de Janeiro. Você tinha obrigação de saber. Tinha obrigação de saber disso. Sabe? Porque eles sabem. Como é que tu não sabe? Exatamente. Clodovil morou em Ubatuba. Ele não só... Divulgava Ubatuba. É, ele, porra. Ele tinha uma mansão. Eu já fui no condomínio. Numa praia chamada Domingas Dias, que é maravilhosa. Porra. Tem esse condomínio que, obviamente, você pode andar pelas ruelas. Uhum. E aí tem, cara, várias casas absurdas. Várias. É. A dele, obviamente. e o segurança. Aí tem uma conversa, já entrando num papo absolutamente aleatório. Normal. Eu fiquei conversando com o segurança lá, né? E aí ele falou, ah, aquela é a casa do Clodovil e tal. Ele falou, mas quanto é uma casa aqui? Aí ele falou, cara, essa aqui não sei quantos milhões, essa não sei quanto. Mas vou te falar... Eu não invejo nenhum deles. Sabe por quê? Eu moro aqui, nascido e criado em Ubatuba, pego o meu barco, vou ali uns 500 metros para dentro do mar, pesco o meu próprio peixe, aço, fico aqui na beira da praia e não gasto nem um centésimo dessa galera. E eu tenho a vida que eles querem ter. Sim. Que é vir para cá e... Aí nessa tranquilidade. Que já me deu uma refletida. Claro. Aí esses dias eu estava saindo do surf, lá em Santos, minha pranchinha debaixo do braço, foi tomar banho, que Santos tem um jardim horizontal, o maior da América Latina, à beira-mar, diga-se passagem. Mais uma informação. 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 Maior jardim, surra de informação. Maior jardim à beira-mar da América Latina... É lá em Santos. E aí tem vários chuveiros públicos. Aí eu fui tomar banho pra tirar o sal, né? E poder guardar minha prancha. Aí tinha um rapaz, um morador de rua, tomando banho aqui, ó. Sabonetinho e tal, não sei o quê. Aí quando ele me viu, ele falou, usa aí, irmão. Eu falei, véi, você tava aí primeiro, porra. Vai lá. Aí ele olhou no meu olho, cara. Ele parou o banho. Aí ele falou, amigão, só o que eu tenho na minha vida é tempo. Que é a coisa mais preciosa. Pode usar.
Porra. Aí eu falei, cara, tá tudo errado. Tá. A gente está fazendo tudo errado. Sim. Tudo errado. E aí fui o algoritmo da reflexão já tá em mim, né? Que aí chegou esses dias outra parada de um cara, uma entrevista dos anos 70 e 80, ele falando, ó, o pobre é aquele que, segundo o cara, tá, que eu não lembro quem era, o pobre é o cara que, porra, ele mora na beira do rio, tem um barco e a casinha lá que ele vai pescar. O rico é o cara que trabalha a vida inteira pra comprar uma casa à beira do rio e ir pescar. É isso aí. No seu ano sabático. Não, porra, é na aposentadoria. Aposentadoria. Né? É isso. A vida de aposentado é deve ser maravilhosa. O meu sonho, inclusive, é a aposentadoria. Isso aí. Tá falta um tempinho, né? Minha falta mulher um que tempo. Cuida dessa parada. Não, eu não queria que faltasse muito tempo, não. Não, queria não. Queria que sério, fosse não, era isso aí? Meu, porra, o que eu invejo o Felipe Luiz agora é brincadeira. Ele postou uma foto ontem jogando tênis numa quarta-feira qualquer. Eu falei, pô, essa vai durar vida, pouco, véio. Ele quer virar técnico, pô. Aí é errado demais, velho. Vai voltar a viajar. Mas... Não precisa, cara. Pra quê? É. Eu fico perguntando algumas pessoas, pra quê? Tipo, o Filipão, por que que ele ainda... Beleza, tô aqui julgando o fato dele amar o trabalho dele, mas eu digo em termos de segurança financeira... Sim, ele não precisa amar. Não é isso o caso, não é isso o caso. Vai pra Maldivas, porra, pro Egito, pô, dá uma volta ao mundo. Imagina o Filipão em Maldivas. Dariam belas fotos. Ele igual show de Jota Quest. Filipão? É. Que, informação... Teremos agora no aniversário de Santos, no começo do ano, show do Jota Quest gratuito. Pô, e um abraço para Rogério Flauzino, que está ligado aí aqui na nossa live. Ó, 1.500 já aparelhos conectados, então voadora é no bom, peito é do like. Bom, começou é bom. Agora. É porque bom, também ninguém sabia, né? A gente postou lá, tipo, uma live surpresa. É, começar, hein? Like na live, voadora no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver, para mais gente aparece a nossa resenha. Dá um like, primeiramente, aí 1.000 likes na nossa live, beleza? Solta o superchat. Puto, viu? Porque a gente tá concorrendo com o de placa nesse momento, né? Porque então não assistam o de primeira brincadeira. Não, fiquem aqui mesmo. O de placa vem depois, pô. Seu TNT tá cheio da grana. Alec Lopes, quem ri de tudo é o Cantarelli, não é o Beto, não. Tá confundindo o nome aí, pô. Ele botou aqui, ó. Pô, por que o Beto tá rindo de tudo aí? Não, quem ri de tudo é ele. Isso. Bruno Formiga, vou começar com você futebol. É, eu sou. É, a galera se incomoda, você também, acha que tipo... minha risada é forçada. Mas ela é assim o dia inteiro. Tô é. Com o olho, porra. É. É sério, não, é sério, cara. Tipo a Mona Lisa, né? Que é desse tamanho, viu? Quem não já teve a oportunidade... Exatamente. Quem nunca foi... Não é um puta, né? Quadro. Não é a parede. Não é. É assim, é o quadrinho aqui... E a redoma de vidro é muito maior. É, que você encontra aqui na Paulista, dia domingo que é fechado, você encontra o quadrinho pequenininho. Uma gravura. Lotado pra caramba. Foi o último quadro que a gente viu no Louvre, a final da Champions lá em 22, foi em Paris, sim, né? Depois minha mulher foi. E a gente ficou rodando uns dias lá e tal. Aí tô assim já, né? Não, mas o pior, como tava fechando, a gente chegou por último, então não tinha quase mais ninguém, né? Ah. Mas é muito triste, cara, assim, que você não fica olhando a obra. Você chega lá e bate um selfie e sai fora, entendeu? Cara, que é foda, cara. Assim, mas eu tô fazendo autocrítica, eu fiz isso também. Eu cheguei lá, bati uma selfie só pra dizer, ó, estive aqui, é meio escroto. Mais dolorido é tu chegar na porta do Louvre e tá lá escrito lá, pra conhecer o museu precisa de 365 dias. É mesmo. É um ano. Se tu for visitar todas as salas... É, tudo, né? tudo. Um ano. É coisa pra caralho, velho. Tome mais uma informação pra você que um dia o Louvre... Essa live aqui, você imagina que acorda na quinta-feira. Que o Discovery, um beijo pro Discovery. Que isso. É a mamãe, o Warner Bros. Discovery. Ah, né? Então, verdade. Grande time, né? É, eu sou assim com os... Seu John Discovery. É, hoje a gente é tudo da mesma família. Né? Eu adoro aqueles documentários de animais e tudo. Meu filho, eu tenho um filho que vai fazer 18 anos ano que vem já, né? Mas 18? Era... 18, é. Porra, mas quando ele era molequinho, cara, mais novo, eu e o Cauê, eu ia almoçar em casa, saía da TV, ia almoçar pra depois ir pro jornal, né? Aí a gente ficava vendo Discovery, ele sempre falava, pai, botei os filmes de bicho. Aí eu botava lá aqueles... Aí ficava passando lá, porra, o leão, mais preto pra trucidar uma zebra. E a criança assistindo e achando aquilo ali fantástico. Na savana, o leão. Isso. Faz o perímetro à sua vida. Cara, aquilo ali é genial. Eles acompanham um leão qualquer, pô, que ele escrava lá, diz que é o José. É, dá nome. Esse José cria um storytelling. Que não é a odisseia do que deve ser uns 5 tá leões, né? Diferentes. Ele tá só vivendo, ele fica ali na espreita. E aí tem os vídeos que viralizam agora das onças, dos tigres, brincando com... Eles dizem, né? Olha que coisa linda, o...
a leoa brincando com a presa. Sim. Cara, ela não tá brincando, ela tá curtindo a presa pra daqui a pouco comer a presa. Só que o vídeo é triste, cortado, né? Antes, né? É, não... A galera acha, olha como o amor divino. Eu falei, meu irmão, que esses animais aí não acreditam em Deus. Isso. Nenhum aí tem religião. E não vai ter essa empatia. Não. A leoa vai trucidar esse antílope aí. É pra alimentar a cria, amigo. É, pô. É. Falando nisso... Tudo a ver. Pula pra Champions. Não, antes da Champions... Quem eu quero é o leão saber... desta Champions? É. Antes da Champions, eu quero saber de Mundial. Mundial. Copa do Mundo de Clubes da FIFA. Copa do Parada Mundo. Parada é a seguinte, Formiga. É, mídia treino. É. Isso, Copa do Mundo de Clubes da FIFA. Seguinte. Futebol nacional contra futebol internacional. Perfeito. O Fluminense tem alguma chance, na sua visão, de vencer o Manchester City? E o que você espera desse jogo? De vencer primeiro a semifinal, né? Com... De rádio ou wire, eu acho que nunca foi tão difícil para um brasileiro estar na final, né? Porque agora vai bater, vai pegar um dos times mais populares do continente, ou o Al-Ahly ou o Al-Ittihad, que, putz, o elenco é bizarro, né? Os caras super rodados. E eles não se dão direitos, diferentemente de um clube europeu. Esses picas, tudo reunido num clube árabe, eles não vão falar, ah, isso aqui não importa. Porque importa pra caralho. Tu imagina que, porra, se um clube árabe ganha um Mundial, é uma loucura, porra. Pro projeto que eles querem, era o sonho de consumo, né? E eles vão receber Copa, então, assim, existe todo Benzema, um... Benzema, dupla de volante, Kantei e Fabinho. Porra. Não, não tem como, velho, não tem como. O time é muito forte. Sim. Cara, eu acho que dá. Eu acho que o Diniz, ele é tão all-in, assim, que é possível. É um jogo só, véio. O futebol é mágico por causa disso. É possível. Mas, como já disse o Guardiola, mais informação, ele trabalha para minimizar o aleatório. Quando ele fala de posse, de tática, não é pela beleza. E aí eu acho que é uma grande diferença do Guardiola pro Diniz. O Diniz, ele existe a competitividade, mas ele tem uma preocupação com a estética do jogo belo. Que entretém. O Guardiola, já dito por ele, quem já leu o Confidencial ou já ouviu entrevistas do Guardiola, o antigo tic-tac e o atual, sei lá o que ele chama o modo de jogo dele, não é pela beleza. Sim. A posse de bola é pela segurança do jogo. Por acaso é bonito de ver, mas não é a meta. E aí eu acho que tem uma grande diferença, né, do Diniz para o Guardiola. Dito isto, você tem um cara que é all-in, que ele não vai se furtar de... morrer abraçado com o que ele acredita, tá, e vai pra dentro, o que eu acho isso um mérito, porque se perder vai ser como ele acredita, se ganhar vai ser como ele acredita. Sim. E do outro lado você tem um cara que, pô, tem um modelo quase perfeito e que minimiza erro. Pelo sétimo ano seguido, o City foi líder do seu grupo. Isso nunca aconteceu na história de nenhum clube da Premier League ser líder 7 anos seguidos do grupo da Champions. E isso, clubes ricos, tá? Porque a galera fica apontando o Guardiola e fala, isso aí também, faz isso aí porque tem dinheiro. Sim. Mas ninguém é pobre na Champions, né? É a nata, né? O futebol que a gente gosta não tem pobre. Sim. Todo mundo, quem vai ganhar porque é rico. Tem o mais rico, tem o menos rico. Mas Sim. A briga é só entre milionário, pô, entre bilionário. Então, assim, tem gente que usa melhor o dinheiro, tem gente que usa pior. E já tiveram outros, vários bilionários que não ficaram 7 anos seguidos sendo líder do seu grupo. E nem ganhando triplos coroa na Inglaterra, como ganhou o Guardiola e tal. Então, cara, o desafio ele é muito grande. Eu acho que a grande vitória, eu sinto, assim, conversando com os meus amigos torcedores do Fluminense, que tipo assim, cara, eu quero só que tenha o jogo. Eu quero ter a final. Isso aí. Porque eu acho legal pra nós, enquanto consumidor do produto, também ver esse embate. Ela porra, ainda mais Guardiola e Diniz, porra, é um duelo de ideias muito massa de ver, cara. E o Guardiola falou, foi pro Fred Caldeira, não foi? Foi na TNT que ele falou. Sobre ele estar curioso com o futebol aposicional. Isso. Né? Como é que é isso, né? Porque, cara, as nomenclaturas, assim, primeiro surge a coisa, depois você dá um nome, né? É. Tipo assim, o jogo de posição. Não é que. Primeiro, vamos criar um nome aqui pra um negócio. Tá aqui. Jogo de posição. Agora vamos dizer o que, inventar o modelo. É o contrário, né? Surge o modelo e alguém nomeia. Alguém assiste algumas, várias vezes, vai isso então, aqui. Talvez esse nome, o jogo aposicional, pegue. Daqui a pouco pode ser que ele esteja na literatura do jogo, né? E aí a gente tá falando de países que consomem muito a literatura do jogo, tipo Portugal, Espanha, que é onde de fato surgem as coisas, né? Argentina, que é um país que, porra, pensa muito futebol. Eu não vejo problema no nome, não, mas é uma novidade, assim, bate no ouvido, talvez por isso o Guardiola esteja curioso. E é melhor do que o dinizismo, né? É melhor do que ficar reduzindo essa coisa do nome dos caras, dinizismo. Até porque não é personificado, né? Assim, não é uma parada... Quer dizer, pode até ter sido...
disseminada por ele, mas daqui a pouco vai estar espalhada por aí. É um grande desafio, né? Também do Diniz replicar isso. Talvez aí esteja um problema. E ele já falou sobre, né? Eu lembro do Mário Bittencourt dando uma entrevista à TNT e eu perguntando se o projeto com o Diniz era de médio e longo prazo, se ele imaginava replicar aquilo na base para você fazer um projeto. Até citei o City, porque o City tem uma lógica de projeto esportivo. Sim. Ele falou, cara, eu já tentei, conversei com o Diniz sobre isso, mas, cara, ele fala que não quer porque o jogo dele é tão pessoal, tão autoral, que ele acha que ele não consegue passar isso para os outros e ele quer que os treinadores tenham as suas liberdades. Então, talvez seja difícil a gente espalhar esse modelo, porque ele é tão autoral, mas tão autoral que talvez você não consiga replicar, né? O jogo de posição tem uma base que vai acima do Guardiola, que tá acima do Xavi, sim, que tá... Sim. Existe uma lógica. E outros modelos. O modelo do Diniz, ele é muito dele mesmo, né? É. Mas eu também prefiro que você tenha um nome não ligado ao cara. Então, tipo... mas você acha, assim, que o jogo, na minha cabeça, ou vai dar muito certo pro Diniz, ou vai dar muito errado? Eu acho isso também, tem meio termo. É, eu acho difícil que tenha meio termo. Acho difícil. E aí, comparando, porque vamos lá, a gente imagina alguma possibilidade do Fluminense se portar como, sei lá, o Corinthians de 12? Acho difícil. Bom, o Inter, acho difícil você, assim, segurar lá atrás e sofrer uma barbaridade, 15, 20 chances, e, porra, matar lá em uma. Eu acho difícil. É a cara do Fluminense. Acho bem difícil. Então, assim, você vai naturalmente se expor. E, cara, o City é um time que perde pouca chance, né? Diferentemente, sei lá, daquele Chelsea que teve chance pra caramba e parou no Cássio e tudo. Sim. Eu não sei se o Haaland tiver 5 chances, ele vai errar todas, né? É, e o Fluminense, quando foi as poucas... Se jogar também, né? Se jogar. As poucas vezes que o Fluminense ficou sem a bola, assim, com o adversário conseguiu ter a bola dele, ele tendo que correr atrás, ele não é legal. O time do Fluminense não foi feito pra marcar. A marcação é ter a bola, que você tá falando. A marcação é tá com a bola o tempo todo, atacando o adversário e vambora. Aí o time do Fluminense voa, porque um monte de jogador talentoso, de qualidade, agora ficar um tempo, ou quase o jogo inteiro, sem a bola, o adversário em cima, ele, o time do Fluminense não é feito. Não tem assim, tem o André, que é um bom marcador. Mas não tem uma porrada de jogador ali que rouba a bola toda hora. Um monte de guarda, né? Exatamente. É, eu tenho curiosidade. Por isso que eu gosto... Eu queria ano passado, por exemplo, esse ano, né? Ter visto o Real e Flamengo. Porra, é porque, cara, é as raríssimas chances a gente consegue ter esse embate cultural. É. Né, pra ver como é. Porque a gente fica naquele imaginário, ah, porque se o Flamengo tivesse na Premier League, é uma cagação de regra baseada em porra nenhuma. Não dá pra saber isso. Ah, porque se o Benfica jogasse o Campeonato Brasileiro, ele não ia nem pra Libertadores. Cara, assim, a gente fala isso baseado em nada. É legal ver. É. Eu queria muito ver. Então a minha curiosidade é assistir. Se vai ganhar ou não, na boa, eu não acho que o torcedor do Fluminense vai ficar decepcionado se perder pro Manchester City. Criou-se o troféu de igual pra igual também, né? É. Que é, porra, assim, a gente perdeu, mas a gente perdeu jogando legal. A gente, tipo... Encarou. E eu acho que, porra, o Palmeiras, sim, o Flamengo, nenhum desses também se absteve do seu modelo base de jogo. Sim. O Palmeiras jogou do jeito que ele acredita, o Flamengo jogou do jeito que ele acredita. Eles não ganharam, mas eles jogaram o que eles acreditavam que era o jeito de jogar. Sim. Eu acho que o Fluminense vai na mesma pegada, mas, de novo, a gente precisa que tenha o jogo. É. E tá cada vez mais comum não ter o jogo. Já foram vários eliminados na semifinal, inclusive não só o brasileiro, né? O River Plate também já... Acho que a galera vai ficar broxada se não passar da semi. Aí passando da semi é aquilo. Tem o jogo, realizamos, vai ter aquela expectativa, todo mundo no bar, vai ter Fluicídio, aí depois... Lógico, se levar um saco, aí neguinho fica, a galera fica meio, pô... Que é tipo o que aconteceu com o Santos e o Barcelona, exatamente. Né? Tipo assim, ali é um não jogo, né? É. Isso aí. Foi um não jogo. A adversária atropela, Bruno. Espetacular de um time. O Guardiola fala até hoje que é uma das melhores versões do time dele, né? Ele sempre fala de dois jogos. Esse fala da final da Champions contra o United lá, né? Em 2011. Que é uma puta atuação. Você tá falando dois melhores times do mundo se enfrentando, dá a impressão que só tinha um em campo. Fez o Ferdinand e o Vivi te parecerem duas crianças. É. Então, assim, eu quero muito que tenha o jogo pra ver esses comportamentos individuais também, assim, tipo, como é que monitora o Haaland, como é que você consegue, porra, monitorar no meio um Bernardo Silva, e por aí vai, entendeu? Como é que você vai pressionar a saída de bola com os zagueiros que são puta passadores, assim, e tal? É essa curiosidade que eu tenho. O resultado disso, velho, é muito difícil você prever, mano. Dá pra prever embate na semi?
se o Al-Ittihad chegar, que eu acho que é o favoritaço pra passar pelo Al-Ahly, se é, o Galhardo, tem pouco tempo de Galhardo ainda pra gente ver um confronto de ideias ali. Mas eu acho que o Galhardo é um cara que ele consegue botar meio que rapidinho. Eu acho que você consegue ver uma pincelada, mas eu acho que a grande curiosidade das pessoas nem vai ser no coletivo, vai ser no individual mesmo. É, por exemplo, se o caso do Benzema jogar, é ver o comportamento de como... Quantas chances ele vai ter? Porque também não vai achar que ele vai ter 15 chances dentro de um jogo, né? Como é que vai ser esse monitoramento? Como é que o Fluminense... Porque também tem aquela parada. Passa 15, 20 minutos. O Fluminense, porra, tá com a bola. O André respirando na saída de bola. Tu começa a ver, cara, o bicho não é tão... Não é tão feio assim. E vai pro jogo. E vai que vai. Mas o... tem que ver também como é que os... Olhando pra suposta final, né? Como é que os caras jogam a final, né? Porque eu lembro do Flamengo e Liverpool. Uma semana depois, teve Liverpool e... Leicester, se eu não me engano. Talvez. E o Leicester, eu acho que era o então... Era briga pela liderança da Premier League. Ou tava por ali. Eu não lembro agora qual era o jogo. Eu acho que era o Leicester. E aí, acho que foi 4-0 pro Liverpool. Uhum. E o Alisson deu uma entrevista, que inclusive foi replicada na Folha de São Paulo, dele falando sobre intensidade, né? Porque ele falou, cara, a gente... É como se ele tivesse reduzido uns 30% ali no Mundial e deu tudo no jogo da... Uma semana depois na Premier League. A então, assim, não tem tipo. Como a gente controlar isso também. De entender que Liverpool era esse ou que City é esse. Ele vai jogar como se estivesse jogando com o Tottenham num final de semana de Premier League? É. Difícil. Como é que o Guardiola consegue estimular isso nos caras? Porque eu acho que tem uma postura meio superior mesmo dos caras, sabe? E você vê pela entrevista dos torcedores, cara. Eles falam, não, a gente vai aí buscar um negócio que a gente nunca teve... Mas, assim, não é a nossa prioridade. Entre ser campeão mundial e ser tetra da Premier League, que nunca houve, é óbvio que eles preferem ser tetra da Premier League, que é uma parada que ninguém tem na Inglaterra. Ninguém foi tetra campeão seguido na Inglaterra, nunca. É. Mas se o Fluminense ganhar o jogo, vamos supor, se o Fluminense ganhou campeão do mundo, cara, vai dar meio que um nó no futebol, não vai? Assim, acho que vai ser ótimo pro Diniz, vai ser bom pra gente aqui. Vai ser ruim pro Fluminense segurar as figuras aí, que aí a galera vai querer levar. Os André já querem, mas aí vão levar mais gente, né? Daqui a pouco é John Kennedy, é Nina, é mais não sei quem. Mas é normal também, velho. Não tem como, é lei de mercado. É o ônus de você botar a cabeça fora da bolha, né? Isso aí. A galera vai lá e... Você pode até mexer na questão de seleção, que hoje tá meio não, né? Tá completamente no ar, né? Até pela suspensão do Edinaldo, a gente não sabe. Agora tá loucura, né? Se é ele a fonte direta com o Ancelotti, se eu sou o Ancelotti e vejo uma porra dessa, eu falo... Lógico, todo mundo falou isso, eu concordo. Pô, vou fazer o que lá, cara? Tá louco. É. Porque ele dirige ganhando. Até agora ele não falou que vem. Pelo contrário, eu acho que todas as declarações públicas do Ancelotti, elas são pró-Real Madrid e é incompreensível, porque o cara é funcionário do Real... E ainda é técnico do Real Madrid. E é o Real Madrid. Mas, assim, são declarações que você vai construir no quebra-cabeça. Você fala, cara, porra, eu não sei se eu confio. Mas também você imagina que o Edinaldo é louco. Ele banca essa história de um nível que, tipo assim, ele botou dele na reta totalmente. Total. Porque não tem nada assinado, nem pode ter. Pode ter a partir agora de janeiro, né? Só que, cara, ficou muito claro nas últimas entrevistas do Ancelotti. Entre fazer qualquer coisa e renovar com o Real, se o Real quiser, ele fica. Exatamente. É. Foi o que o Mourinho falou, né? E depois ele repetiu meio que na última rodada de Champions, sem ser essa anterior, ele meio que repetiu por alto que não, é o lugar onde todo mundo quer estar, meio que... E aí a Tati, acho que foi a Tati que perguntou, mas se você vai esperar até o último dia, do último momento pra renovação, ele vou. Então, porra, velho, a gente é plano C. É. E aí, como vocês estavam falando aqui, aí o Diniz consegue bingo, ganha. Tem um técnico brasileiro que tá no comando de forma interina. Faltam dois jogos. É, os dois amistosos. Que são dois bons amistosos até, né? Que só tem... pauleira, né? Só pauleira. Sim, pra Inglaterra. E aí ele tá ali com status lá no alto. Você tem o lado do Fluminense, que a gente conversou com o Mário. O acordo é até o meio do ano. Nada mais do que isso. Antes da Copa América. Tá, antes, né? Da Copa América. É. Isso é outra loucura. O Ancelotti chegaria, desembarcaria nos Estados Unidos. Cara, na boa, assim. Esse planejamento aí foi feito de forma... Foi o Marcos Braz que fez isso aí, parece. Eu não entendo porque que o Diniz desperta tanto ódio, cara. Assim, a gente ficou... Porra, durante um tempo a gente ficou carente de ideias novas. Elas podem ser ruins.
Eu não tô dizendo que ele é o supra-sumo e tudo que ele faz é bom, não é. Sim. Mas, cara, a gente precisava de produzir ideias nossas. O cara é essa pessoa. Exato. E, cara, ele criou-se em torno dele uma raiva de ou é 8 ou 80 também, né? Ou, perdeu, cara, tá vendo? É, pô, velho, não tem como. Não, não, é. Não precisa ser assim. E por que que é assim? Cara, o cara, ele representa, ele tá tentando buscar uma identidade e uma coisa que represente o que nós acreditamos na média enquanto torcedor, que é o futebol brasileiro. Sim. Uma parada mais fluida, porra, de que tem a organização, mas que tem um pouco de liberdade para os jogadores explorarem aquilo que eles têm de melhor. Então, nem sempre vai dar certo. É. Mas, porra, o cara é campeão da Libertadores com um time que nunca foi. Ah, mas tem sorte, teve este dia. Ah, mas o Ener Valência, todo campeonato vai ter aquele momento ali que você vai falar, se não fosse isso aqui, o campeão era outro. Sim. O Palmeiras passou por isso algumas vezes, o Flamengo passou por isso. Todos os campeões, em algum momento da sua trajetória, tem aquele ponto-chave que você fala, aqui, se não acontece, era outra história. Spinola não erra. O Messi é campeão do mundo porque o Colomoni não tocou a bola pro Mbappé e porque a bola bateu na panturrilha do goleiro, Diego Martins. É. Então, assim, o futebol tem isso, pô. Você não tem o controle absoluto de um jogo que tem 22 caboclos correndo atrás de uma bola por 90 minutos, pô. É isso aí. Vai ter muito aleatório. Mas você precisa ver a repetição. A grande chave de quando a gente faz jogo é observar movimentos repetidos. E isso é difícil no Diniz, às vezes, de você decifrar. Porque não é tão repetido. Não. É tão livre. Você pode ter uma lógica na liberdade, mas dentro do momento livre é tudo muito meio caótico. Então, assim, a análise fica difícil às vezes. Pra você que é, tipo, apreciador de tática, de treinadores, e, mano, observa vários jogos fora do Brasil, assim, de fato o trabalho dele não tem um espelho, não tem semelhança com nenhum outro, assim? É difícil, assim, é muito particular. Muito particular. Porque... E ele mesmo fala, ele pode falar do Guardiola, mas, assim, não tem muita coisa a ver, né? Tem o gostar da bola. É. Assim, a gente gosta da bola e do passe. Ele aprecia isso. Acabou aí. Acabou o aí. Resto, cara, assim, esse jogo posicional do Guardiola ou do Xavi e de outros treinadores, que, assim, precisa preencher o campo de uma maneira muito organizada, alargar o campo. Com o Diniz é diferente, né? Concentra de um lado. Que fazer... é um risco também, né? Porque acho que o Felipe falou sobre isso. Sim. Na Europa, e aí é uma parada também que pode degringolar num time contra o City que faz uma pressão tão grande em cima da bola e rouba tantas bolas, ele permite que o adversário fique muito pouco tempo com a bola. Isso tá em estatística. É nessas horas que a estatística supera o achismo, né? Porque eu falo, mas eu gosto muito da pressão do fulano. Eu falo, cara, tu pode até gostar, mas ela é ineficiente. Ela é uma pressão que demora, sei lá, 15 segundos para recuperar uma bola. A pressão desse outro time aqui que tu não gosta, demora 5. Então esta é melhor do que essa. É. Ponto. É. Não tem debate. Nesse caso, os números eles provam. Eles vão se sobressair. Então, não é que futebol seja número. Não, Ele só vai te ajudar a enxergar um negócio que tá ali, vai clarear umas ideias. E cara, assim, tem que ter o suporte, porque os jogadores têm. É. O jogador hoje sabe o quanto ele correu, quantos tiros ele deu, qual foi a média de velocidade. É, tem equipe pra fazer isso, que vem de serviço. O jogador vai saber quem tá dando migué e quem não tá. O cara vai chegar pro cara e falar, irmão, não tem como, velho. Olha como é que tá aí o teu treino. Não dá, não tá assim, não tem como. Aí ele, não, mas eu tô fazendo. Não tá. Não tá porque não tá escrito aqui, meu irmão. Não tá, não adianta tu brigar e espernear. Tu vai pegar um mapa de ação, tu vai ver ele, cara, o teu posicionamento é pra ser esse. Pô, tu tá fazendo um posicionamento de lateral quando eu quero que tu jogue de por dentro. Não tem mais e aí enganação, não tem como brigar, né? Entendeu? É nessas horas que, é óbvio, futebol é muito mais do que isso. Sim. Ele é cultural, ele é uma experiência que transcende só a ciência da coisa. Mas a ciência tá ali pra ajudar essa parada a construir. Não vive mais sem. Sim. E isso não quer dizer que é pior. Não tá podando a criatividade de ninguém, ele tá só potencializando. Eu vou ter mais fôlego pra pensar, eu vou ter um preparo físico melhor pra achar espaço, pra tudo. Mas, assim, voltando, de fato, o trabalho do Diniz, ele é bem autoral, assim. Eu tava tentando lembrar aqui algum... Difícil, assim. Até um cara, por exemplo, o Bielsa, que é um cara bem caótico, assim. É um jogo mais organizado, no sentido de você ter... Quem olha do estádio, principalmente, isso é bem mais claro, né? O jogo do Diniz é diferente, bem diferente. Voador aí no peito do like, já passamos de 3 mil aparelhos conectados. Vamos se inscrever, 2 mil likes. Na parada, se inscrevam aí no canal, beleza? Chegou pelo Formiga aí, né, pô? Chegaram pelo Formiga. Tem 2 episódios do VSR já na área. Tem muita coisa aí da galera da TNT, show de bola. Um abraço, tamo junto. Vem pra essa resenha aqui, pô. Isso aí. Agora, Formiga, Guardiola, mano.
falar um pouquinho sobre esse cara. Um dos maiores da história, ou maior da história, como é que você vê? É um 12, pra mim, vai terminar como o maior. O né? maior. É, eu não tenho muita dúvida. Porque... Não precisa de seleção no currículo dele, não. Né? Aí, inclusive, se a gente for olhar a lista, pega aí BBC, France Football, os europeus gostam de fazer a lista dos top treinadores. Nenhum é técnico de seleção. De clube, né? Você pega lá, normalmente, né? Normalmente, na hierarquia ali, eu não vou dizer a ordem certinha, mas normalmente tem Rinus Michels, beleza, esse treinou seleção, mas não ganhou Copa. Aí você vai ter o Ancelotti vai estar ali, o Arrigo Sacchi está ali, o Guardiola está ali e o Ferguson. Sempre tem uma mudança ou outra, mas normalmente esses aí estão lá. De todos os tempos, né? De todos os tempos. O Ferguson não ganhou Copa, nem treinou seleção. É. O Guardiola, a mesma coisa. O Rinus Michels não ganhou Copa. É, nenhum aí, praticamente. Então, num geral, é isso. A hierarquia, a Santíssima Trindade, essa galera aí. Saque para aqueles timaços do Milan, né? É. E aí você pega aquele livro Invertendo a Pirâmide, ele faz uma lógica cronológica das revoluções táticas, né? Que, porque para além do ganhar ou perder, tem legado. O Guardiola tem título e legado pra caralho. É. Assim, ele mudou o jeito que se pensa e os antídotos, porque ele obrigou a galera a também falar como é que eu ganho deste modelo. E aí veio a escola alemã com pressão alta pra caramba, com recuperação pós-perda, não sei o quê, que durante um tempo... Também foi super vencedora e ainda tá aí até hoje ganhando coisa pra caramba. É só ver o Klopp, que eu acho que é o maior expoente. É mais objetivo, né? É, um jogo robô direto. E o Guardiola também foi mudando. Se você comparar o City com o Barcelona... Não Isso tem é legal falar. É bem diferente, assim, bem diferente. Esse City é muito mais vertical. É, assim, é outra história, assim. O Barcelona dele, porra, tinha média de posse, às vezes, de 80% no Campeonato Espanhol. Né, e a reta final foi até meio chata, assim, o último ano do Guardiola já ficou aquele tic-tac que ele nem se identificava mais ali. Quando a Espanha tá jogando assim, você vê esse estilo de jogo até hoje. Na Copa assim. Contra o Marrocos foi assim, chato, ficava fazendo o arco de um lado pro outro e faltava, aí. E aí foi quando ele percebeu, cara, eu não consigo mais tirar nada dos caras e eu também não tenho nem o que cobrar deles mais, porque a gente jogou tudo aqui e vou embora. Ele foi morar lá, acho que ficou em Nova York um tempo e depois assumiu o Bayern de Munique. Mas o Guardiola, cara, se você for olhar, alguém fez esse levantamento, assim, se ele continuar ganhando a média de títulos que ele ganha, ele vai terminar a carreira, se ele treinar times até a idade que o Ferguson parou, foi acho que 60 e pouco, ele vai parar com 90 títulos, pô. Mais até. E o Ferguson, que é o maior vencedor da história, tem 49. O Guardiola vai chegar nisso daqui a pouco, pô. É. Assim, a tendência é que o Guardiola seja o maior vencedor da história do futebol, sendo que ele tem legado, uma dominância em ligas nacionais que pouquíssimos tiveram, uma estética de jogo que é fantástica. Então, acho que ele preenche todas as casinhas para estar ali no maior ou um dos maiores, né? Dos que eu vi, somando todas essas características, o melhor que eu vi. E na história, eu acho que ele vai estar aí. Top 3, para mim, é certo. É, deixando bem claro que teve dois amigos aqui que botou, pô, e o Zagallo, e o Beckenbauer, conhece? Isso, essa lista que você falou não é minha, né? Não é sua. É minha. O Formiga acertou listas já existentes BBC, de... BBC, France Football. É. Mas você acha que o Zagallo tinha que estar numa lista dessa? Eu acho que ele pode estar, mas não vai estar no top 5, mas eu acho que ele é super importante, taticamente falando. Como é que você vê o Zagallo, assim? E falando tanto do Rinus Smith, né? E o Zagallo tem 70, né? É que é foda, cara. Assim, o europeu, ele é um centralizador foda também, né? E aí conta muito a história que foi feita lá. Há uma ignorância dos caras fora da bolha. E aí não tem muito o que a gente fazer, né? Sim. É meio que o mercado é isso e tal. Mas o Zagallo, ele deve estar num top 10, provavelmente. Porque o cara tem a maior seleção da história na mão, né? É. E com mudanças táticas importantes. Não era um time que você olhava ali, pô, todo mundo talentoso. Olha que coisa lúdica, né? Lúdica. Você tinha movimentos, se você sair da entrevista depois e for ver a final de 70, você vai ver movimentos coordenados, vários. Assim, o Brasil está com a bola. Aí você vê o Carlos Alberto aqui na direita, ele sai de lateral e passa a atuar como ponta, e o Jairzinho, que era ponta, vai pra dentro como 9. E o Pelé, que tá centralizado, vem pra fora pra ser um falso 9, né? É. E a liberdade do Tostão, o Rivelino saía do meio pra ir jogar de ponta esquerda, e o lateral esquerdo ficava terceiro zagueiro. Então você tem, cara, uma riqueza de... Pra ajustar todo mundo no time. Pra ajustar todo mundo. E o sem bola... Vários momentos, aqui era outro ritmo de jogo, mas em vários momentos você vai ter o Pelé atrás da linha da bola, ajudando a marcar. Então, pra quem acha que
que hoje, só, porra, o fulano tá marcando lateral, o 10 aí não tem que marcar. O Pelé, que acredito seja alguém relevante, tava atrás da linha da bola. Um pouco. Tá ajudando a recuperar a bola, tá marcando. Porque, cara, o jogo é isso. Não adianta você achar que vai ser só criação, que tem as prima-donas ali, que os caras só vão jogar com bola. Não existe, pô. Nunca existiu. E cada vez vai existir menos. É. Como nos outros esportes coletivos. No basquete, se o LeBron não ajudar, o time vai pro ralo, pô. É. Não tem o que fazer. Isso vai valer para todos os outros esportes coletivos que tem esses embates, né? Sim. Então, handball e por aí vai. No futebol, criou-se uma cultura do craque que não corre, tocável, que não treina, que não faz porra nenhuma, que só decide jogo. Sim. E isso não é real. Não é real. Não é real. Isso não condiz com a realidade. Você vai pegar alguns exemplos. Realmente, o Messi hoje não corre pra ninguém. Mas, porra, ele pode se dar esse luxo e você consegue ter uma... Nesse momento da carreira, uma, né? Proteção. Acho que ele resolve, né? O Cristiano e sei lá mais quem. Você vai pegar um exemplo aqui e acular. Num geral... Porra, tá aí, o melhor jogador do mundo na temporada, que é o Bellingham, faz tudo, porra. Do meio pra frente, ele faz todas as funções. É. Ah, mas o 10 acabou. Cara, ele mudou. É. Ele não acabou. Você exige do 10... Modric é um 10. Ele é tudo, porra. É. Ele é tudo. Só que assim, ele talvez não seja... Todo campista. Ele não seja esse 10 imaginário, porque ele tem bem menos pifada do que outros caras. É o Zidane. Né? É, não é. Ele não é o Alex, entendeu? É. Porque a função primordial dele não é essa achada. Você tem uma coisa tão coletiva hoje que você... Mas ele vai ter vários... Aquele passe de preparação, né? O passe que abriu pro cara dar assistência. É. Aí você fica ali, o Modric acaba escondido na jogada. O treino não gosta desse passe, não. Eu não gosto da palavra. Como é que é? Do passe-chave? Preparação. Não, passe-chave é legal. É porque a marcação. Tinha um estagiário que a gente trabalhava. Eu quis usar passe de preparação pra não ser cagador de regra. É, aí o garoto é como todos os garotos, né? Tarado futebol europeu e tal. Aí ele queria elogiar um jogador, aí o contrário falava, mas não faz gol. Mas não parece, não pensa nada. Mas ele é um cara que, olha só, ele dá aquele passe pré-assistência. Ele bota o 10 pra pifar o goleador. Isso não existe. mas quem falava que não existe? Não, ele. Não falo que não existe. Mas existe. Eu falo que não existia naquele, eu não lembro, o jogador. Ah, por exemplo, tá, pode ser, beleza. Eu, naquele eu fiquei lembrando um jogo agora. O Everton Ribeiro é um cara desse. Então, no Flamengo, se fosse o Everton Ribeiro, eu falava assim. Cara, tem um jogo, PSG e Atalanta, eu acho, naquele 2020... Pica lá da Super pandemia, tá. Neymar joga pra caralho nesse jogo. Sim. Ele bate recorde de drible, não sei o quê. Aí tem o gol da vitória, da virada do PSG. Ele faz uma jogada bizarra. E ele acha, acho que com a perna esquerda, assim, o Mbappé. Naquela ultrapassagenzinha pelo lado esquerdo. Só que assim, é num buraco. E o passe sai, porra, tacada de sinuca. E aí o Mbappé chapa pra dentro. Eu acho que o Chopo Moting, sei lá quem, faz o gol da vitória. A assistência, ela é do Mbappé. Mas o passe mais importante da jogada é do Neymar. E colocou o Mbappé ali. Colocou o Mbappé em condição. Sim. Todo mundo tem mérito ali, tá? Porque o Mbappé faz a leitura também do movimento. Outra passagem. É, outro exemplo. Final da Libertadores. O gol de empate do Gabigol. Porra, o Bruno Henrique faz uma jogada e acha o Arrascaeta, que é o passe pré-assistência, que é pica, porra. É. O Riquelme, se eu não me engano, falou isso. Que, porra, eu não daria esse passe. É. Eu iria, provavelmente, ou mandar na área ou mandar no gol. Pelo momento do jogo, Pelo momento do jogo. O Bruno Henrique teve a paciência, ele espera a marcação fechar e dá no meio dos caras para o Arrascaeta. E aí, porra, todo o mérito do Arrascaeta. Mas o principal passe da jogada é do Bruno Henrique. É do Bruno Henrique. Só que, porra, aí é a magia do jogo coletivo. Todos foram importantes ali. O Bruno Henrique é genial em achar o Arrascaeta acelera o passe porque dá um carrinho, e o Gabigol, que a galera fala, mas também é um gol dele, é um gol fácil, ele acompanha a jogada inteira sem ficar em impedimento e se coloca em situação de finalizar. Só... Não existe gol fácil, é. Porque pra você estar na situação do gol fácil, é difícil pra caralho. Sim. Exige leitura, explosão muscular, que é a história da bola não entra por acaso. É. Pra você estar numa final de Champions, ou numa final de Libertadores, ou numa final de Copa do Mundo e ter azar, você teve que ter competência pra caralho, pra chegar naquele momento. Exato. Aí. Então assim, até o momento da sorte do azar, eu tive que ter muita competência pra estar ali, porra. É. Sim, sim. Senão não adiantaria nada. Aí, é isso que eu brigo, entendeu? É essa visão simplista e quase de várzea de achar que o futebol é um negócio só aleatório e que é isso aí. Porra, se é isso,
Vai ver teu time na esquina ali, véio. Vai assistir o time do teu bairro. Jogo de cê, pelada. Você não vai querer, sabe por quê? Porque o nível é pior. É. Você quer a excelência. E a excelência exige ciência, dinheiro, preparação, sim, profissionalismo. O jogo é isso. Se o jogo tivesse parado em 1930 com a bola capotão e a chuteira ruim, a gente não tava vendo. Com certeza. A gente não quer o produto ruim. A gente quer o produto bom. Sim, e o produto bom exige dinheiro, excelência e profissionalismo. Sim. E treino e ciência. Investimento. Investimento, não tem segredo. E coletividade pra caralho. É. Que é o caso desse gol que eu citei. Agora, você tá falando de uma visão ampla do futebol, mas tá com uma camisa de um atleta, que óbvio, né? Messi. Alguém já disse uma vez, é difícil jogar com Messi. É, foi o Dybala. E foi quem mais jogou na Argentina. Não, foi campeão do mundo com o Messi. Foi no banco. E bateu no pênalti. Na hora que ele foi, eu falei, perdeu. Ah, é, ele foi pra bater o pênalti. E bateu um pênalti merda. Mas tem uma historinha desse pênalti, que eu acho que o Dibu, alguém, na hora que ele parte pra cobrança, fala, bate no meio. E ele troca a batida e bate no meio. Assim, isso é uma batida meio merda, mas o que importa é que... É o gol. É gol, sim, né? Mas na hora que ele foi, eu falei, puta que pariu. Logo o Dybala, já foi, né? Porque assim, eu, deixando claro aqui... Na final, Argentina e França, eu torci pra caralho pro Messi ser campeão do mundo. É, e, tipo assim, desculpa, pra quem tem as suas teses de que não pode tal coisa, eu queria muito que o Messi fosse. Pra mim era a melhor história ali. Se a final é aquela, eu lamento muito. Fez um ano agora o Brasil ter sido eliminado pela Croácia, quando ele tinha bola pra ter esculachado a Croácia. É, exatamente. Não aconteceu por 4 minutos que são trágicos. Mas, enfim. E eu acho que aquele trabalho do Tite merecia muito ser campeão do mundo, porque, de novo, era a premiação da excelência e do trabalho bem feito, que eu considero que foi bem feito. O segundo ciclo talvez tenha erros, e tem mesmo, mas o trabalho num todo foi bom. Sim. Não ganhou, eu lamento. E lamento que a visão hoje em cima do trabalho do Tite seja deturpada como se tivesse sido um trabalho ruim. Não foi. Uhum. E a prova tá aí, né? Pra quem achava que a eliminatória é mole, estamos vendo a sequência da seleção. Mas na final... Ele cometeu alguns erros na Copa, claro, né? Claro, e de convocação também. De... Eu acho a última Copa pior que a primeira. Concordo, também acho. Mas até porque a gente massacra a Bélgica no segundo tempo e, porra, são detalhes, né? Que bola sai do Renato. E se o Brasil empata aquele jogo ali, na prorrogação era até porque tava maior, né? Tava melhor. E a Bélgica já destruída. Mas, enfim. Mas depois que foi a final, eu não tinha mais nem dúvida qual história eu queria ver, porque a minha relação com o esporte é essa. Eu respeito quem tem outra relação, não tem problema nenhum. Eu adoro as histórias. Uhum. Eu adoro as boas histórias pra falar. Porra, essa eu vi e eu vou poder contar. Pra mim, a melhor história ali era essa. Eu entendo quem considera que seja o Mbappé metendo 4 gols na final. Porque ele ficou isso aqui também de fazer um gol que ninguém nunca fez, né? 4 gols na final, ser bicampeão do mundo. Eu entendo. Eu prefiro a outra história. E beleza, tá, não tem problema nenhum. Tá, e tu tudo acha certo. Que pra história, assim, pra colocar... Tem um hall acima, assim, porque sempre ia ficar faltando uma Copa do Mundo. Pra você, não. Não faltava mais nada e... Pra mim não faltava mais nada, mas eu entendo que na biografia, na percepção, pra matar esse argumento, eu tinha que ticar na lista de supermercado, né? É. E aí, é isso. Hoje eu acho que, assim, é Pelé e Messi em outro lugar e o resto. Do resto, não tem nem discussão com Maradona, por exemplo. Não, eu, assim, e eu tenho muita referência do Maradona. Meu irmão era muito fã, é ainda até hoje. Talvez tenha sido... O Zico foi o primeiro cara que eu fui fã. E depois o Maradona. Só que o Maradona tinha uma parada, assim, dessa coisa caótica, do personagem que me encantava um pouco também, desse sim, cara. E aí, bicho, assim, eu acho... Não vejo problema nenhum você gostar de quem você quiser. Só não dá pra cagar a regra pro outro... É. Quando, por exemplo, no futebol brasileiro, a gente cansou de exaltar jogadores errantes. Esses personagens são riquíssimos. A melhor biografia da história do futebol brasileiro é do Garrincha, que era um cara muito errante. Muito errante, assim, com problemas que todo mundo sabe e que, inclusive, levou o Garrincha à morte. Sim. Mas a gente romantizava isso. E quando são outros personagens, a gente escolhe o que a gente vai romantizar. Sim. O Adriano é romantizado, é um puta personagem. Coisas que são... boas enquanto personagens e ruim, acho que, pra carreira dele. O Heleno lá atrás. O Heleno, a mesma coisa. É. E vários outros. Tem o George Best na Inglaterra. O Maradona, que acho que de todos talvez seja o personagem mais errante. Mas isso me atraía como história. E eu sempre gostei muito do Maradona e achava ele absurdo. Mas eu não tenho nenhuma dúvida, pra mim, que o Messi fez tudo que o Maradona fez por mais tempo e melhor. O meu ponto é esse. Então, assim, entre personagens, se eu pudesse, assim, escolha quem você quer entrevistar. Eu queria entrevistar o Maradona. Escolha quem você quer ver jogar. O Messi. E tá tudo certo. É isso. É assim, eu não tenho nenhuma dúvida que o filme do Maradona,
que tem vários. Acho que ele é o cara mais biografado e sério, da filme. Sério, caralho. O filme do Maradona é muito mais interessante que o do Messi. Como o filme do Garrincha, provavelmente é mais interessante que o do Pelé. Isso não quer dizer que ele seja melhor que o cara. Quer dizer que ele, enquanto produto... Mais interessante. É mais interessante, porque... Caótico. Cara, ele é mais humano, né? Tem cara? Drama, tem tudo. Tem drama, né? Tem tudo, cara. Tem uma história que você fala ali... Você fica até agoniado vendo, né? A história, porque... Altos putz, e baixos. É. Então, cara, eu... Mas você ia falar da camisa e acabou que eu te interrompi. Não, mas é isso. É do jogo, né? Sobre... É do gol 3-2 no Santiago Bernabéu. Que ele vai lá e... Que ali eu acho que tem uma questão também, né? Ele... A torcida do Barcelona tava ali, né? A pessoa acha que ele provoca o Real, mas ele também tá... Tem um pouco dos dois, né? Mas aqui eu acho que a gente começa a ver uma mudança do Messi. Pra um cara mais personalidade. Sanguíneo. É, pra um cara mais sanguíneo. Isso aí. Ele vai ali falar um eu tô aqui de maneira sutil, mas ali depois você tem a história dele. Eu nem não lembro aqui cronologicamente mais, mas é nesse mesmo período que ele sai e volta da seleção, que você vê ele raramente chorando quando perde a Copa América. E aí depois ele vai virando um capitão mais presente. Isso. Aí na Copa do Mundo agora ele já provoca o Van Gaal. Van Gaal, ele fala o que mira bobo. Então você tem outro... Sai um cara dali mais argentino, né? Isso aí. Mais Maradona, talvez, no, nesse sentido de... Mais reação, né? Menos blasezão ali com ele. Tem vida ali dentro, né? Que era uma coisa que se cobrava do Messi. Essa coisa meio blasé, meio... Sim. Ah, é um cara que não tem sangue no olho. Ele mostrou que tinha, então... Quanto houve, assim, o Canedo... Tá completo, hoje ele tá completo. É, o Canedo, por exemplo, Vitor Canedo, né? Ele é bolado com essa parada que eu vou falar. Messiânico. Tô... É mesmo. O Ronaldinho Gaúcho, no auge, jogou mais que o Messi no auge. Qual é o auge do Messi? Não, a gente pode escolher umas versões aqui. A gente bota na mesa, igual as cartas de poker. A gente joga aqui na mesa, vai ter umas cinco. Sei lá, 2011, 2015... 2019, tô por baixo aqui, né? Eu tô botando aqui. Só que aí, nenhuma dessas versões meteu 91 gols. Ela é de 2012. É outra que não ganhou nada, não ganhou o Champions, não ganhou porra nenhuma. Então, assim, qual é a versão? O auge do Messi, ele... Por que que você gosta mais do Ronaldinho? Não tem problema nenhum. O Ronaldinho, pra mim, foi o maior artista que o futebol produziu. Ponto. Mais do que qualquer outro. Que uniu, e ele era eficiente, mas era muito plástico, ele tinha um compromisso com essa, com o entretenimento, né? Dito isso, na melhor temporada do Ronaldinho, o Messi fez, e na melhor do Messi, ele fez mais que o Ronaldinho e também encantou. Alguém acha que os gols do Messi feio? Alguém acha que ele não sabia driblar, que ele não achava passe? Ele só não dominava a bola com as costas e não virava a cara quando dava um passe. E aí são detalhes que eu também não tenho como medir. Eu respeito quem... É uma questão pessoal do dois, né? Totalmente pessoal. O passe olhando para um lado e no outro, a falta por baixo da barreira, são coisas que realmente não tem como tocar. Ela tá num lugar... Que toca na pessoa. Que assim, não tem o que fazer. Mas o Messi, assim, ele tem gols, cara, ele dá uma caneta num espaço onde você não imagina e mete uma cavada por cobertura a, porra, 10 metros. E fez isso várias vezes. No chão, cheirado. O sai rabiscando todo mundo no Santiago Bernabéu pra fazer gol em semifinal de Champions. É, gol Puskas que ele deveria ter ganho e não ganhou, que é o gol lá contra o Atlético Bilbao, que é quando ele perde pro Wendell Lira, né? O ano do Wendell Lira. Sim. O Messi não ter nenhum prêmio Puskas é uma loucura, né? É. Porque ele tem, porra. É que todo ele tava conquistando a bola de ouro. Aí os caras falam assim, porra, a bola de ouro já é do Messi. Vamos dar esse prêmio Puskas pra alguém aqui, dar um holofote pra outra pessoa. Mas é esse meu ponto, assim. Quando você fala do auge, você tá falando de 3 anos contra... 12, porra, 13, sei lá, é muito doido. O Messi, ele é longevo, o Messi, Cristiano, ele vai embora, carreira, assim. Mas eu, não sei, eu também sou dessa galera que... Aqueles 2015, 16, 14, 15, 16. Mas aqueles 2 anos que ele ganha o melhor do mundo, do Ronaldinho, que a gente via... 2004, 2005. E aí, culmina na final, ele já não joga tão bem de 2006, ali, né? Dali pra frente começa um processo meio... Até na seleção, na Copa também. Ele, aquelas coisas que ele fazia em direção ao gol, marcando o gol, e na Champions contra o Milan do Gattuso, ele
fazendo graça na frente ou contra o Chelsea. É, não, é pô, dá de sambadinha de bico. Não perde aquele jogo, né? A galera esquece isso. Esse jogo, né? Do, que tava com a roupa. Roupa escura, roupa dourada. Ou os jogos com o Bilbao, que ele vai pra linha, pra lateral e um, dois, três, sai de três ali. Enfim, eram coisas que. Tanto que ele devolve pro Barcelona um investimento que o Laporta fez em um ano. Assim. Muda a história do clube, assim. Ele é um jogador mais importante da história do Barcelona, isso eu não tenho dúvida nenhuma. Mas os argumentos de quem gosta do Messi são fortes demais. É, cara, assim, eu adoro o Ronaldinho, eu adorava o Ronaldinho. Eu lembro da capa da época comparando o Ronaldinho ao Pelé. Eu parava pra ver o Ronaldinho em qualquer lugar, assim. Antes, eu gostava. A galera parava, né? Muito. Eu adorava os Galácticos do Real Madrid. Eu sempre gostei muito do Zidane e do Ronaldo, então sim. Eu parava muito pra ver, assim, eu chegava a torcer pros Galácticos. Mas quando o Ronaldinho chega no Barcelona, tem uma mudança de chave na minha percepção do clube, e depois eu viajei pra Barcelona, e é uma cidade que eu acho do caralho, então, assim, o Ronaldinho tem muita participação, e eu gostar muito do Barcelona enquanto instituição, assim, o que eles representam, que é essa parada mais estética mesmo, porque Barcelona, a cidade, respira isso, né? Tem, porra, Gaudí, não sei o que. Eles têm um compromisso com a beleza. Um belo, que eu acho que o Ronaldinho identificou isso e talvez não conscientemente. É. Mas ele entregou essa coisa meio Gaudí dentro do Camp Nou, desses traços arredondados, dessa coisa assim. Você tem um prédio, que é a objetividade do prédio, qual é? Abrigar pessoas. Só que um prédio feito pelo Gaudí tem curvas e é outra coisa. Diferente de um prédio quadradão e tal. O Ronaldinho chegava no gol de outra forma, né? De uma maneira mais... Mais artística, com mais movimento. Só que eu acho que o Messi também faz a mesma coisa. Sim. Talvez com uma variação menor de não pedala, não vai dar um elástico, mas ele vai encontrar espaços que só ele encontra. E ele tem mais assistências, mais gols, mais títulos, mais tudo. Nesse período de auge. Você vai botar os números. Não é, porque aí a gente, quando entra nessa seara da conversa, vai pra um lado, às vezes, que eu acho perigoso, que é tentar robotizar o Messi como se ele não fosse um gênio, como se ele não tivesse improviso, como se ele não tivesse a arte envolvida ali. Não, e aí certeza. É um erro, porque tem pra caralho. É. Muito, assim, entendeu? Se ele fosse... Como se fosse fácil, né? Como se ele fosse só números. É isso. É. Só que, cara, é tanto número, é tanta... genialidade objetiva que fica no meio do caminho a plástica da coisa, que é altamente plástica. Quando eu defendo uma coisa pessoal minha, esse momento auge do Ronaldinho, é dizendo que, ó, deixando bem claro, o Messi é gênio, o Messi, pô, ninguém joga, sei lá, 12, 13 anos aí, até mais, de uma forma assim, ganha o que ele ganhou. 2005, pra mim, é gênio, é gosto só, né? 2005 e 2006, assim, pra mim, é o auge do Ronaldinho é 2005. Sim. 2004, ele ganha a bola de ouro. A bola de ouro, não, ele ganha o prêmio da FIFA, né? A bola de ouro ele nem ganha. Quem ganha é o Tchavitinha, que a gente até esquece isso. Sim. Né? E era pra ganhar o Henry, que tinha sido campeão invicto no Arsenal, jogando pra caralho. 30 gols na Premier League, gols absurdos e não ganhou. E a diferença dele pro Henry naquele ano, não, o prêmio da FIFA, foi bem pequena, assim. Foi quase, porra, muito próximo. Então, assim, não tinha uma unanimidade de que em 2004 era ele. 2005 não tem nem dúvida. Sim. Aí é uma parada, porra... Sombroso. É, e eu lamento que depois isso não tenha se mantido, né? Sim. Aí depois chega o Guardiola faz a ruptura que ele entendeu que precisava ser feita, então sai o Ronaldinho, sai o Deco, o Eto'o quase sai, acaba ficando um ano, e aí depois dali você tem, acho que, lampejos, né? O Ronaldinho tem momentos ali no Milan, depois ele tem alguns ótimos momentos no Flamengo, e no Galo é uma história pica. Então, assim, cara, eu entendo, não tem problema nenhum quem se identifica mais com o Ronaldinho, ou com o Messi, ou com o Cristiano Ronaldo, porque fala muito sobre você, que é a forma como você vê o mundo e a forma como você consome futebol. Sim. E tá tudo certo, assim, tá tudo certo. Eu vou pra uma comparação aqui agora. Eu ia perguntar dos novos agora. Deixa eu fazer essa logo, então, que essa não é... A gente falou agora de jogadores quase contemporâneos, né? Só dá o like aí, porque isso. Já passou de 4 mil aparelhos conectados. Isso, então é bom, eu quero 3 mil likes. Bom, esse horário, bom, horário, bom esse muito. Horário, pô. É, bom dia, é matinal. Uma boa merda, né? Experiência própria, vocês da TNT são muito engajados, cara. É. Galera vem aqui, ó. Blá, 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 só... Depende do horário, Desde sempre. Não, aqui, já vai falar sobre isso. Mas... O que interessa no meio é os cortes, né? Que aí, é isso aí, né? Explode mais. Já tem alguns. Já tem alguns. Esse aqui é um. A gente falou de jogadores contemporâneos, mas você
tem o conteúdo. Você faz, esse conteúdo ainda do Polêmica de Vazias? Faço, então. Tá no. Desde é 2016, foda, tá? Né? Sim, então. E ali foi tua? Foi. É que, na verdade, a gente tinha essa discussão na redação. Por exemplo, eu vou montar agora, vou gravar um programa hoje, inclusive, que é a seleção dos estrangeiros de todos os tempos, do Brasil, aqui, do século, na real, do século. Que atuaram aqui. Que atuaram aqui. E aí, alguns são muito pedra batida ali, não tem muito pão de ir. O Sorin tem que estar, o Gomes vai estar, o Lugano vai estar, porra, o Arrascaeta vai estar. Então, aí eu vou chegar lá... Vou chegar já. É que, cara, é foda, assim, tu tem que botar umas fazer figuras. O 11 ou fazer o time reserva também? O time, também? Não, só os titulares. É porque senão é mole, né? É. Aí, por exemplo, tem uma dúvida no ataque, que aí é onde surge o Polêmicas Vazias, nasce daí. Essas discussões, a gente tinha na redação. É normal. Do Esporte Interativo antigo. E aí a gente começava, por exemplo, cara, quem jogou mais, o Suárez em 2023 ou o Tevez em 2005? Eu não consigo chegar a uma conclusão clara. É pau a pau, eu não tô comparando os jogadores, a carreira, o que eles fizeram no Brasil. Sim. Para o Suárez é loucura o que ele fez esse ano. E o Tevez é bizarro, o Tevez é rei da América aqui, campeão brasileiro, artilheiro, melhor jogador, a porra toda. Aí você via, começava discutindo nós três. Aí daqui a pouco tava eles dois, nós tudinho. E tava. Ninguém tava trabalhando e tava 15 minutos discutindo essa porra. Não, porque aí não. Eu falei, cara, porra, isso é uma polêmica vazia do caralho, porque a gente não vai pra lugar nenhum. Ninguém vai. Todo mundo vai ficar com a opinião que tem. Pode até ser que mude, mas não vai mudar os juros no PIB de lugar nenhum. Não. É uma discussão merda. Sim. E aí, pô, isso dá um programa. Aí, beleza, o Andrei Rastok, que tá lá na Gazeta. Tá no Mundial agora, né? Andrei Rastok é gênio, assim. Gênio. Ponto. Aí o Andrei era o produtor na época e ele ficou incumbido da missão de vamos tirar o Polêmicas Vazias do papel. Eu viajei pra Fortaleza de férias, quando eu voltei tava meio que tudo pronto assim, mas o nome do programa era Papo Reto. Aí eu falei, caralho, Andrei, não é nada disso, velho, é Polêmicas Vazias. Papo Reto é programa de educação sexual pra adolescente, pô. Pra te falar sobre... Te dar um papo. Papo Reto é eu e o Jarubal falando sobre camisinha, gravidez precoce, o caralho, tipo, doenças sexualmente transmissíveis. Não tem... Laura Miller aqui, ó, meu amigo. Isso. Meu amigo, mas não perguntar. Exato, sobre ela... Se era algum beijinho, alguma região. Aí, era pô, sempre assim. Esse é o papo reto, era isso. Eu falei, pô, Andrei, vamos, Polêmicas Vazias, velho. Polêmicas é o nome, é. O nome, que eu já ganho pelo nome. Pode ser que o programa seja uma merda, mas o nome é bom. E aí a gente foi pegando essa discussão de redação, então eu tinha muitas ali já, né? Tipo, Messi, Cristiano Ronaldo, Arena ou Estádio, o fim da arquibancada, a melhor camisa do Brasil, o escudo mais bonito, o melhor hino, que eram essas discussões imbecis. Ao longo do tempo, o programa foi ficando um pouco mais hard news, assim, de coisas mais pontuais, que aconteceram nessa semana, ou sei lá, tipo, o Gabigol tem a cara do Corinthians? Isso é uma polêmica vazia. Eu acho que tem, mas ali a gente consegue discutir informação, então a gente foi tentando fazer esse casamento. Mas eu senti que as pessoas, elas gostam muito do original, que é a comparação entre jogador, mas é um desafio, cara. A gente vai, já pensou em fazer mudanças no Polêmicas, eu tenho muita vontade de ir pra rua pra fazer como a Manuela Dávila fazia com... Ela ia pra lá, Porto Alegre, aí botava aqui, sei lá... Ela botava lá, não... Vou trazer pro futebol, tá? Messi é melhor que o Ronaldinho Gaúcho. Me convença do contrário. Aí isso o cara senta ali, um transeunte. E a gente começa a debater ali e vai... Ali eu acho que tem um programa legal pra fazer. Isso é maneiro. Mas meio Rigueiro com futebol, na rua, Largo da Carioca. Rigueiro. Aqui eu podia ir na Paulista ali. O ideal mesmo era estar na Orla de Santos, né? Se eu tivesse na Orla de Santos fazendo esse... Pouquinho. Os transeuntes ali, o Coró com calção branco andando com cachorro, aí era maravilhoso. Mas aí... Temos o Chorão passando ali. Pô, Chorão. Eu tomo drink no bar do irmão do Chorão lá. Caraca. Um beijo no barraquinho. Não, no centro. No centro. Barraquinho. Cara, e um dos melhores drinks que eu tomei na minha vida foi feito pelo irmão do Chorão. E ele senta ali, conversa com a gente, conta altas histórias. O lugar é todo plotado, assim, com coisas de rock and roll e tal. E tem muita menção. Isso é maneiro, isso é bacana. E o drink de uísque com romã e sal, meu irmão. Bom pra caralho. Eita, agradou. Parecia inofensiva, mas te dominou. Te dominou. Eu quero falar dessa... Que...
Estou falando de outra coisa, velho. Não é... não, é abordar o problema de vazios. Aí você, você deu uma... Foi um preâmbulo do caralho. É, você explicou. Lá em Ubatuba e voltei. Visitei a casa do Clodovil. Viu a vista? É. Privadinha, tá? A casa tá fodida, né? Pelo tá desabando. Tá em ruínas. Primeiro conteúdo que chegou em mim do Polêmicas Vazias foi justamente o programa que você fez. Você até fala. Esse programa aqui é pra você, gurizada aí, pra vocês, que... Mas o avô não deixa você discutir falando, por exemplo, você estava comparando Gerson com Iniesta. Era isso? Era. Aí você estava falando, você pode sim discutir com seu avô, com seu pai, com seu avô pessoalmente, que diz que não tem comparação. Você... Não tem comparação, me incomoda, porque é baseado em uma proteção geracional, né? O cara fala assim, o que eu vi é especial e, porra, eu sou um sortudo e tô um fodido porque só tem merda hoje. É, e tipo assim, só que... O coroa de, sei lá, 50 anos, ele... 60 anos, vai. Fala isso. O de 80 também fala. O antes, o que já morreu, falava também. Então, tipo assim, tá todo mundo se protegendo. E a nossa galera dos anos isso, 90 já fala essa porra também. Então, você nota que é um padrão. Sim. Não existe... Existe um fenômeno aí de proteção do nosso. Tipo assim, o que eu vi no meu tempo... E aí, é só isso que me incomoda. Não tem, nem todo mundo de antes... É melhor e é pior. Você só pode comparar e aí você vai ter argumentos. Tem casos que hoje melhorou, tem casos que hoje piorou. É óbvio que se você chegar para um torcedor do Vasco, é claro que ele vai achar que nos anos 2000 era melhor. E é óbvio que era, ele tá muito mais feliz. Só tá levando bomba hoje. Não tem comparação. Mas se você chegar para um torcedor do City, não é, porra. É. Então qual é o real? É. Qual é a percepção real? Um torcedor do Brasil, ele vai tá puto. Hoje, da seleção brasileira, é claro que a gente tá vivendo uma crise, é claro que a seleção piorou em relação a, porra, 94, a 2002, é óbvio que piorou. Mas se você chegar pra um torcedor da, porra, da França, ele talvez vai, pô, tu tem saudade aí dos anos 70? Ele não. Platini, é... Não, ele talvez não tenha, talvez ele até tenha um cara ali qualquer, mas ele já sabe que ele já tem um cara pra dizer... que é tão bom quanto, que foi o Zidane. Ele já tem um cara agora que provavelmente vai ser o maior artilheiro da história das Copas, que é o Mbappé. É. O cara tem 12 gols em duas Copas, pô. Sim. Vai jogar mais duas aí, no mínimo. Então, assim, é muito de recorte do olhar de cada um, entendeu? É muito... E aí, tô dizendo, cada um olha pro seu umbigo e quer criar a regra geral. Qual foi a polêmica? Nesse programa, ele pega e bota Iniesta versus Gerson Canhotinha. É, tem isso mesmo? Tem. Eu mostrei pro Canhota. Eita, eu mostrei pro Canhota. É isso que eu não vou fazer. Eu mostrei pro Canhota. Aí, assim, você pega e... Assim, nesse caso, você pegou dois caras campeões do mundo. Você mostrou pra ele? Mostrei. Você pegou dois caras campeões do mundo. Ele falou o quê, Betão? Se formiga é um merda. Aí, você pegava lá... É, o Gerson. Ele fala assim que ele gosta. Angulando é um merda. Ele sou eu. Aí pegava o Iniesta. Pá, não, primeiro eu pegava o Gerson, né? Aí, olha o Gerson, essa pifada clássica da Copa de 70, final da Copa. Aí ele, o formiga é foda, ele pegava aqui. Olha quanto tempo pra chegar uma marcação no Gerson. O Gerson tá tocando pra um lado, tocou pro outro, mão na cintura, pum, pifou o Pelé. Agora assim, eu tenho um lance semelhante do Iniesta. Jogo de... Aí era pela seleção, era pelo Barcelona. Iniesta na bola, na mesma faixa de campo. Iniesta recebe a bola, marcação em cima. Teve que tirar de um, teve que tirar de dois, teve que tirar de três. Girou, tocou, recebeu. E você começa a mostrar lances assim. É, porque o que aí você fala de geração, fala de época. Hoje em dia não tem mais lançamento. Eu vi isso muitas vezes. Também. É mentira. Você pegou uma sequência de lançamentos não, também. Não, tu pega zagueiro, o Boateng dá a fatiada de 60 metros. E acertava, e ele fazia, tinha muito essa jogada no Bayern, na fatiada do Boateng, que era bonita de ver, encontrava o Miller lá do outro lado. Cara, assim, é mentira que não tem mais lançamento. Tem, e pra caralho. E hoje, com menos tempo do cara executar, e com uma precisão bizarra. Porque não é só a precisão de quem dá o passe, é a precisão do time de quem vai chegar no cara que vai receber. Sim. Então, assim... O Gerson era absurdo. E tudo é proporcional. Hoje, se ele jogasse, é óbvio que ele ia ter... Seria melhor. A qualidade. Não, mas ele ia ter que se desafiar para dar aquele passe. E esses lançamentos... Mas ele também teria mais condição física. Pô, lógico. A questão é que você falar, não tem mais. Como não tem, velho? Tá aqui, ó. Lançamento longo, bola longa, não sei o quê. E hoje, vindo cada vez mais de trás. Porque você não via o zagueiro... da seleção de 70, por exemplo,
ter que dar essa fatiada. Ele não dava essa fatiada. Que era até um volante, né? Não tinha pressão alta, ou se tinha, ela era bem menos executada. E a bola sempre chegava nos homens de meio. Então esse passe longo saía dos caras de meio. Isso. Hoje esse passe longo em vários momentos sai do lateral ou sai do zagueiro. Aí. Porque a pressão ela é tão alta, você chama... Sim. Pô, o Felipe Melo jogando de zagueiro, o que ele dá de passe vertical, abrindo o campo pro Fluminense... E tendo ali o cara no cangote dele. E 19, o Pablo Mari. É, o Mari. Esquebrado que o Mari dava pra acionar o... Pô, tu vê o Murilo, assim, o Robert Renan, que eu até tá aí dando sopa no mercado. E, pô, pra mim é um zagueiro craque. O Robert Renan é fenômeno, fenômeno. Cara, ele dá fatiada de não sei quantos metros, que é surreal, pô. Então, o que me incomoda só são essas falsas verdades, assim, que vão virando mantra. Sabe, do time grande não cai. Cara, time grande não cai. Sobraram dois, porra, que não caíram e tu continua falando a mesma coisa. Quando esse papo surgiu, tinha uns 5 ou 6, né? Agora que só sobrou Flamengo e São Paulo. E o São Paulo tem uma controvérsia, que jogou uma taça de prata aí. É, eu fiz polêmica sobre isso aí, já que eles dizem que caiu no Campeonato Paulista, mas... Nunca, enfim, tá lá no conteúdo. Mas isso aí é... Você tá fazendo a isso é bacana. Dos gringos... Uma coisa que... Mas o Jesse ficou puto, o resumo da ópera é esse. Mas o Canhota, ele... O Canhota é diferente, mas especial. Mas você viu que eu... Ele falou assim, isso aí, já chutou a bola em algum lugar. Mas já chutei. Eu falei, não, Canhota, também, é aquilo também, né, Canhota? Porque, pô, tem uma... Todo mundo que não é o caso do Jesse, tá? É um dos maiores da história. Mas todo mundo que para, melhora... Tem. Assim, ele fala, não, porque eu hoje farei, ou esses dias mesmo apareceu alguém falando, não, hoje se eu jogasse eu ia fazer 50 gols. Meu irmão, tu nunca fez 50 gols nas ligas que você jogou e que são ligas difíceis pra caralho. Sim. E tu nunca fez 50 gols. Por que hoje tu faria 50 gols? Ele disse que era melhor do que o Messi. Lembrei, Luiz Fabiano, pô, que é, adoro, personagem absurdo. Mas ele falou lá que com as chances que o Haaland tem, faria. Foi com o Benja, né? Não sei mais quantos gols. A média dele na seleção brasileira é inferior à média do Haaland na Noruega. Qual seleção era melhor? Quem criava Brasil, mais chance? O Brasil. Quem você acha que tinha mais chance pro jogo? O Haaland na Noruega ou o Luiz Fabiano na seleção brasileira? Então. E ele não... Entendeu assim? E em outros campeonatos também. O Luiz Fabiano nunca teve a taxa de conversão que ele fala lá. Ele fala... Eu não sei nem se... Ele veio aqui? Não. Eu não lembro qual foi o podcast que ele veio. Aí você pergunta... Esse aí ele falou foi com o Benja. Foi com o Benja. Acho que talvez tenha sido. É verdade. Eu até citei... E, porra, o Benja que é um entrevistador absurdo. Mas, né? Os caras tiram dos jogadores o que eles tiram ali. E tem vocês, acho que... E o pessoal do Podpah também. Esses três são referência de tirar coisa de jogador, que é bizarro. Agora... Esqueci o que eu ia falar agora. Então, polêmica esvazia. Não, eu lembrei do Luiz Fabiano. Isso. Aí o Luiz Fabiano fala lá que se tivesse 50 chances, ele faria, sei lá, 20 a 30 gols. Obviamente que 50 chances num período, né? Ninguém tem 50 chances num jogo. Essa conversão dá papo de, sei lá, 30, 40%. Ele nunca teve essa taxa de conversão na carreira inteira. Pô, então é baseado em que fala que hoje faria, entendeu? Uhum. É essa parada que... E aí você vai pra um lugar... Que ou você traz um número pra sustentar, ou vai ficar o papo do bar. E ele pode... Cara, qualquer pessoa pode achar o que quiser. Só que assim, o teu achismo, ele não é o argumento. Você tem argumentos pra sustentar um achismo. Sim. E aí, só que virou o contrário, porra. Ah. Tu joga qualquer coisa ali. E cara, o Luiz Fabiano, eu não tenho nenhuma dúvida que enquanto jogador refino, trato com a bola, eu acho que ele tem mais recurso. Só que fazer o que o Haaland faz é raríssimo, pô. É uma explosão absurda, tá uma velocidade todos os recordes, assim, ele tá virando o cara que ele chegou mais rápido a 20 gols na Champions, mais rápido a 30, mais rápido a 40. Aí ele agora chegou, ele quebrou um recorde que era de décadas lá na Premier League, de mais rápido a se envolver em 50 gols. Gols e assistências. Sim. Cara, a Premier League em que jogou gente pica. O Cristiano jogou a Premier League. É. Porra, o Agüero jogou a Premier League, o Rooney jogou a Premier League, o Drogba jogou a Premier League, e nenhum desses chegou nesse número tão rápido. Então, tipo assim, esse cara tem alguma coisa, né? É. Poxa, ele... Mas agora, tem muita gente falando, o Haaland fala sobre Adriano. Acho que são coisas totalmente diferentes, assim. É. Porque o Adriano, de fato, ele tem um trato com a bola que é muito melhor. Mas o que eles estão ali pra fazer o quê? E o Adriano, eu não consigo nem ter o recorte completo, porque, assim, é tão picotado e acabou tão cedo que é injusto, assim, é duro. Por exemplo, o Adriano jogou o Campeonato Italiano num time que era pica e com vários caras picas. Ele não foi artilheiro do Campeonato Italiano. Ele foi Por exemplo.
foi pro Parma ou pela Fiorentina? Artilheiro, eu acho que não foi. Chega a ser o número da artilharia? É, não... É porque ele sai, ele é recomprado pela Inter, né? É. Que é uma temporada de gols melhor do que da Inter. Eu não sei se ele bateu... Ele foi artilheiro na seleção e tal. Então, assim, agora, óbvio que recurso X1 incomparável, a explosão absurda. É, chute de longe, enfim. Eu acho que é bem pau a pau, mas eu acho que o Adriano vai levar vantagem, mas senso de posicionamento, vai dar pra comparar. Jogo aéreo, também não vai dar pra comparar. É... finalização com a perna ruim, a do Haaland é melhor que a do Adriano, né, com a perna direita, direita. E tal. Então, assim, eu acho que tem discussão. O meu ponto só é quando... E aí se confunde a proximidade, o personagem, e fica muito difícil você debater, porque eu vou tocar num lugar de um cara que é ídolo, porra. É. Que o brasileiro olha pra ele e se identifica. Ninguém olha pro Haaland e se identifica. Ninguém se vê... Assim, caralho, esse cara, eu tenho uma história parecida com a dele, ou ele não tem identificação. Então é muito difícil, pô. E aí eu entendo quando eu entro nesse lugar cultural do jogo, que, cara, é mágico. Não é pra tocar nesse lugar. Ele é a graça do jogo, também é essa. É. Mas tem certas coisas que não... Voltando ao Polêmicas Vazias aí. Os caras do chat, saudosista, chora com essa live. O outro botou aqui. Quero ver tu desenrolar isso daqui, ó. Tem um Hernani Brocador, Zico. O E.I. fez... Barão. Eu estava no dia, a galera levantou do estúdio. Eu estava no dia, acho que estava. Porque era o artilheiro do Novo Maracanã. É, o Barão é gênio, né? É, o Barão é tão gênio. Portugal hoje, né? Assim, média de gols. Aí ele, não tô fazendo nada. É média de gols. Aí os caras, tá maluco? Não, não tava. Quem tava era Henrique Marques e Vitor Sérgio, se eu não me engano. Acho que o que foi que fez isso daí, cara? Teve coragem isso daí. Produção. Agora, outra polêmica de vazias que a gente passou aqui rapidamente, acho que é o que rende pro torcedor rubro-negro, assim. E mexe com esse lugar da paixão aí. É. E o Pet fica puto. Isso aí eu tenho uma dificuldade também. Eu escolho o Arrasca, mas eu tenho com dificuldade. Pet ou Arrascaeta? Cara, assim, o Pet tem um dos gols mais emblemáticos do século XXI no futebol brasileiro, que é o gol de falta contra o Vasco, dando um tricampeonato que tinha muita relevância ali, você tem que contextualizar. Isso é uma parada que eu defendo muito também. Quando você vai analisar essas coisas, tem que voltar no tempo e contextualizar pra você não ser injusto, né? E não cometer um anacronismo bizarro. Mas... não consigo mais comparar, velho. O Arrasca não dá. Da constância, né? Não tem como. E a galera, porra, assim, o Pet foi um grande cobrador de falta. Foi. Mas tem 15 gols de falta pelo Flamengo, assim, que é a grande característica que se fala, né? A gente tem na mente que... Tem na mente que ele fez 50, porra. E fez, acho que menos, talvez, mas na boa, a última contagem que eu fiz era por aí. Deve ter isso na carreira, né? 50, não, acho 46. Que no Flamengo. Nem sei se chega a tudo isso. A 50? Nem sei se chega a tudo isso. Cara, caras fodas, assim... Quem batia muito gol de falta no Flamengo era o Renato Abreu, né? Renato Abreu também, eu acho que, se não me engano, é o... Depois do Zico, eu acho que eu tive esse levantamento. É o cara com mais gol de falta no Flamengo, é o Renato Abreu. Com outra forma, né? É coisa que o Arrasca faz muito pouco, muito né? pouco. Porque o jogo hoje, velho, os goleiros melhoraram pra caralho. As barreiras aumentaram. É mais difícil, mas os caras treinam menos por questão física e tal. Mas o Messi tá aí, né? O Messi cresceu o arco dele. Não, o Messi é um dos maiores batedores. Mas é o Messi. Ele já virou top 3, porra, de batedor de falta. Direto. Com número bruto, né? Ele pega na bola de um jeito. Com a música assim. E inclusive rodam umas listas gringas que ignoram o Zico e o Marcelinho Carioca, né? O Marcelinho, cara, eu fiz contagem na mão. Ele tem mais de 90 gols de falta. Todos esses eu vi. Ou em vídeo ou em súmula. É. E os caras na lista gringa botam o Júnior Pernambucano com 77 como se fosse o maior goleador de falta da história. Não é verdade, pô. É o Marcelinho. O Zico disse que tem quanto? Mais de 100, Zico. Né? É, o Zico tem mais de 100. Então, pra gente, ele falou que a conta do Zico ele tem 81, né? Quem falou? O Zico? Falta, é? Não, acho que tem mais, pô. Não sei se nos oficiais ou não, mas... Porque quando a gente fez a charada com ele, quando ele falou assim, o homem que fez... Você tinha visto um vídeo, não é só, né? No Maracanã, não, esses 80 aí. Aí ele falou, na minha conta, eu fiz 81, alguma coisa então, assim. Se for a conta dele, o Marcelinho tem mais, mas eu acho que o Zico tem mais, assim. A gente tinha feito uma parada de 125, se eu não me engano. Gol de falta. Gol de falta. Foi todos brasileiros, gente, chama a atenção. É, assim, é foda. Mas isso o Messi. O Messi tem... Acho que tá batendo 60 e pouco, eu não sei. Ele tinha passado alguém pica, véio, alguém grande, algum tempo atrás. O Neymar era preciso nas faltas, gente, depois do Neymar. Era. Ele era bem preciso no Real do Barcelona. Ele tinha menos chance de bater, né? Quando o Messi batia muito mais do que ele, falta. Na seleção ele bate também. É, depois deu uma parada, você mas não viu, mas Arrasca e Pet, cara, assim, em termos de longevidade, de recurso, de vitória, de título...
É foda, assim. O Arrasca, eu acho que ele é um construtor muito mais... Ele participa muito mais no jogo do que o Pet. Mas e aí é foda, cara. Quando tu toca num lugar... A gente tinha, porra, 17, 18 anos ali. Eu não tinha conta pra pagar, não tinha preocupação. Minha vida era muito mais lúdica. Quando você crava alguém ali no seu coraçãozinho daquele momento, pra tirar é muito difícil. Porque aí, de novo, é a razão versus a emoção da parada. E aí eu também não posso julgar o moleque de agora... Que tem o Arrascaeta grudado ali. E cara, é isso, velho. Você não pode... O que eu fico acho escroto é quando a nossa geração, ou a anterior à nossa, olha pro menino de 14, 15 anos e tenta diminuir o sentimento dele em relação ao jogo, achando que tudo que ele vê ou que ele tem de referência é merda. É isso. Aí tá errado, porque a gente passou pela mesma coisa. A gente também passou pelo momento de ter os nossos ídolos e as nossas referências e a galera mais velha apontar e falar, putz, é porque tu não viu fulano, tu não viu cicrano. Eu lembro de ter vivido isso com o Ronaldo, porra. O cara falava, o Ronaldo, ah, mas tu não viu não sei quem. Tu não, porra, e depois o Ronaldo engoliu essa galera toda, porra. Entendeu? Então, tipo assim, eu também, nós também vimos coisas especiais, como o meu pai viu, como o pai dele viu, e o meu filho tá vendo. Porra, deixa cada um ter a sua... O seu melhor do mundo pra chamar de seu, pô. Sim, lógico. Eu acho que no caso do Pet do Arrascaeta, se o Pet tivesse tido mais temporadas como 2009, ele aí ia ser sinistro. Porque o que o Pet fez em 2009 é o que o Arrasca tem feito nessa sequência. Ser um cara que participa e constrói as vitórias, não só Eu acho que ele foi o principal jogador em 2009 ali. Beleza, tem o Adriano, mas sim, ele jogou mas ele caralho. Que pifava, ele que era o termômetro final, no então, meio. Gol olímpico. Gol do Palmeiras de tic-taca. Gol olímpico, era muito decisivo. E o Arrasca tem sido isso. Você vai pegar o Arrasca de 19 pra cá, esse dia tava vendo, ele fez dois dígitos em assistência e gol o ano todo, todos esses anos aí. Até nesse ano que ele se machucou, ele conseguiu. É absurdo, cara. E ele tem um jeito, um jogo assim, ele às vezes parece joga andando, né? É isso. Um jeitinho, mas é fantástico. Fantástico. Que jogador. Formiga vai daqui a pouco pra TNT. Vamos entrar na reta final. Não tem aqui, tempo ainda. Eu tenho que estar lá. É, dá tempo. Mais uns 40 mil aí. Então vambora. Que eu ia falar da nova dinastia. Você já citou alguns que tem esses jogadores, né? Você tem Mbappé, um absurdo jogador. Mas tem um caso curioso. Mala. É, mas mala. É bom pra caralho. E ao contrário, mais na seleção que no clube, eu acho. Até. É. Ele é maior porque na seleção. Muita que... turbulência no clube, né? Aí você tem Haaland. Você tem esse cara aqui também, ó. Porra. Você que é o cara. É por aí os três que vão dominar essa parada agora daqui pra frente? É que eu, assim. O Haaland e o Mbappé, eles disputam outra coisa, né? Porque eu não sei se o Bellingham vai ficar repetindo isso toda hora. Tem um contexto muito específico. Ele já tá na temporada mais goleadora da carreira dele. Então, assim, não é a função primordial do Bellingham. Pode ser que a gente também esteja vendo o nascimento de um novo Bellingham. Pode ser. Aí eu acho que em termos de grife, é por aí. Mas tem espaço pra mais gente, cara. Porque depende do... O Harry Kane é um cara que não tem tanto carisma e tudo, mas, cara, é absurdo o que ele faz, entendeu? Não sei se pra brigar por melhor do mundo, mas a gente tá vivendo um momento de volta à normalidade, né? Falta título. Ele não tem nenhum. Tá voltando à normalidade, porque você viveu a polarização de Messi e Cristiano por décadas e agora você vai voltar a ter uma distribuição. Porque o normal era um ano ser um cara melhor do mundo, no outro ano ser outro, daqui a pouco volta o outro. Como era antigamente. E mesmo assim, teve um período de dominância, a gente pegar 10 anos de intervalo, o Zidane e o Ronaldo ganharam 6 de 10. E poderia ter ganho mais, porque assim, o Zidane se joga 2006 até o fim, sim, ele teria sido o melhor do mundo, provavelmente. É porque ele parou depois da Copa e ainda foi o segundo. Sim. Se ele joga mais uns 3 meses pelo Real ali, mete uns gols, umas dominadas, eu acho que ele levava. E o Ronaldo ficou um período grande machucado. Teria ganho mais uma ou duas. Mas essa dinastia que sido isso, né? Eu acho que teria sido uma dominância não tão grande, mas teria sido considerável. Nesse processo que o Canta falou, não entra o Vini, não? Olhando pra frente, né? Eu não tenho, não sei, velho. É? Não sei. Eu não sei se nessa constância desses caras aí. Eu acho que, por exemplo, olhar pro Endrick que pode ocupar esse lugar. É mesmo? Pô, ele é muito diferente, cara. Mas o Vini, pelo que já fez, pelo que...
Mas eu, cara, eu acho que criou-se uma rejeição ao Vini louca, que a gente sabe de onde vem, né? O que que representa. Ah, a gente já comentou também aqui. É, e eu acho que a... Racismo. A batalha dele e, contra isso parece que se voltou ainda mais contra isso, o cara. Isso aí. E aí existe uma má vontade evidente, porque ele ficou fora de alguma lista de prêmio, que é inacreditável. O cara fez gol, título de Champions, campeão de Champions. Isso. Temporada passada também metendo gol e assistência pra caralho. E porra, simplesmente ignorado pelos prêmios. Eu acho que isso... E acho que nesse momento a gente tá vendo o auge do Vini. Se ele no auge tá tendo essa resistência da galera, e aí tem um outro problema, que é, se o Mbappé for pro Real, se o Bellingham continuar sendo o cara, isso vai ofuscar ele. O Mbappé indo pro Real Madrid vai jogar em, aonde? Eles ocupam o mesmo lugar de campo. E aí, eu temo por isso, entendeu? Bom, eu acho que ele pode... Perfeito, a gente fez um programa falando disso. Eu acho que ele tem a evoluir, assim, até mecânicas de... formas de finalizar, mas ele já evoluiu, né? O Ancelotti botou ele mais perto do gol, ele dando menos toques na bola e fazendo mais gol. Eu acho que o Rodrigo é um cara que tem um potencial técnico absurdo, assim. Tem feito o cara gol, né? Eu gosto muito do Rodrigo, eu acho o Rodrigo, enquanto jogador, mais completo até. É, do que o Vini, né? Jogando no ataque ou como meia? Não, como jogador, assim. No ataque, eu acho que o Vini, ele é... O Vini tem uma parada que poucos caras têm, que é ele não se abala com erro. E aí, assim, o volume de jogo que ele gera... É insuportável pro marcador, eu acho. Ele tá toda hora, velho. Ele pega na bola, normalmente o que acontece? O cara pega, erra, daqui a pouco ele segura. Que é pra recuperar a confiança. O Vini, ele pegou, errou, ele vai fazer de novo. Errou, ele vai fazer de novo. É. E o marcador fica achando que ele não vai pra dentro e o cara Sim. vai pra dentro. Toda hora, então... Mas assim, o Vini vai estar num bolo aí. Eu não sei se ele vai ser ícone da disputa. Mas ele vai estar num bolo pode ser, ali. Pode ser que ganhe uma temporada absurda, né? Pode ser, mas você foi no ponto que a gente fez um programa... É, nosso debate, eu levantei essa bola e a gente discutiu sobre isso. Nunca imaginei que aquele ranço que o Neymar, por exemplo, deixou de ganhar em alguma temporada pelo ranço que se criou no Neymar, nunca imaginei que o ranço viria ser pelo cara brigar por uma questão racial. Loucura, né, e criou. Isso é muito louco, mano. É muito doido. Isso Quanto é mais ele tocou no vespeiro. É absurdo, né? Mas aí você tem que ver que o tratamento lá no, na Europa, em alguns países, a gente tá muito mais avançado nessa discussão do que os caras, né? Sim. A Tati Mantovani, que mora lá em Madrid, sempre fala que... O Vini, a parada, as denúncias dele, elas iam pro mesmo bolo de calúnia, de tipo assim, eu te chamar de filha da puta, ou fazer uma ofensa racista, ia pro mesmo lugar da análise lá, né? Eles não tem isso, né? A caracterização como crime que a gente tem racismo, aqui. Racismo, né? É diferente de lá. E aí começam a achar que o cara é provocador, que o cara que a culpa é dele, que é uma inversão isso bizarra é de papel. Absurdo e bizarro. Mas eu acho muito legal que ele não recue. E ele acabou de ser premiado, em parte, por isso. É. Assim, foi o que ele tem lá no Rio, de projeto social. Mas, claramente, isso foi citado pelo Drogba no palco da Bola de Ouro. Ele também estava ali pela luta que ele travou. Em alguns momentos, quase que sozinho, né? Porque ele foi largado até pelo Real. Real só estava uma nota meia boca ali, mas, porra... É. Imagina ele saindo do Real? Agora, acho que não. Eu nem acho que ele imagina também. Renovou agora aí até 2027. Tudo. Agora, cara, pergunta que eu me faço, assim. Neymar parou de jogar. Acho que ainda faltam alguns anos pra isso. Disputa mais uma Copa. Está jogando lá no início desse investimento mais alto da Liga Saudita e tudo mais. Se ele não vencer uma Copa do Mundo, como é que você acha, assim, parou de jogar sem vencer a Copa? Você olha pra trás, o Neymar foi o quê, assim? Qual o tamanho que ele teve na sua visão? Ah, eu acho que muita gente vai tratar como decepção. Até não é só por não ter ganho a Copa, é essa a ida pro PSG, que num geral ela é analisada como um negócio, futebolisticamente falando, que não atingiu a meta, que era ganhar a Champions e tal, porque assim, do ponto de vista de negócio, alavancou o PSG, que foi pra outra prateleira, né? O PSG hoje é escolha um em transmissão de jogo, você tem um interesse do público muito maior em cima do PSG, muito por causa do pós-Neymar. É, mas a Copa do Mundo, a relação que o brasileiro tem, se um cara como o Zico é cobrado, você imagina o que vai acontecer com o Neymar, que do ponto de vista de personagem é mais antipatizado pelas pessoas do que era o Zico, que era unânime, né? É, o Zico é unânime. O Zico não tem questão. Positivamente. Positivamente. E mesmo assim, sempre tinha aquela carta, a bala de prata, né? Tu discutia, mas e a Copa? Então acho que isso vai perseguir o Neymar por muito tempo e com o agravante de o personagem ter sido antipatizado por N razões, assim, por
escolhas dele por entrevistas, por, enfim... Não foi melhor do mundo também. Não foi melhor do mundo. Então, assim, vai se criar, eu acho, que essa pecha da decepção do cara que não atingiu o nível que a gente imaginava. Mas aí fala muito mais da gente do que ele. A gente projetou uma parada. Eu acho que ele também não deu sorte, porque o auge dele casa com a era Messi, Cristiano Ronaldo. Mas o auge dele é fantástico, pô. Vai ser melhor do mundo em 15, né? Depois foi indicado de novo. O Neymar é o brasileiro mais vezes indicado ao prêmio melhor do mundo. Caramba, só. Entendeu? Só que não ganhou. E aí vale a constância ou vale o ganhar? Óbvio que aqui a gente só avalia o ganhar ou perder, né? A constância prova que ele estava em alto nível por muito tempo. Altíssimo, cara. A gente tá falando de mais de 10 anos num nível absurdo. E inventivo, e não mudando a sua maneira, né? Vários brasileiros, eles mudam um pouco quando chegam na Europa, né? Ficam um pouco mais restritos a um jogo mais coletivo e tal. O Neymar seguiu no jogo criativo, mas sendo muito objetivo, sendo muito letal, sendo muito decisivo. Pô, o Neymar tem 21 gols em finais na carreira. Então, assim, ele é muito decisivo. E é um cara que pifa, que dribla, que finaliza, porra, com as duas pernas com uma facilidade tremenda, batedor de falta, mas eu acho que vai ficar isso. Porque aqui eu não tô sendo mais realista que o Rei, né? A minha visão racional é de que ele não foi uma decepção. A visão geral das pessoas, eu acho que vai ser essa. Só uma Copa limpa a barra? É, eu acho que limpa. Limpa ainda mais porque se ganha agora, é de novo naquele intervalo de 24 anos, né? 24 anos. Porque eu tava lembrando aqui... pensando, né? Esses dias a gente fez esse exercício. O Romário é uma das grandes referências que eu tive. E, assim, pra mim, quando você pensa num boleiro, você pensa num Romário. Tá. É isso, né? Aí. Que falava que tem uma vida legal, que sempre curtiu, mas resolveu e não sei o quê. A gente já parou pra pensar, se ele não tivesse ganho a Copa de 94, qual seria a percepção que a gente tem do Romário? Ah, é. Porque o Romário falou pra caramba, disse eu vou e vou ganhar, se não ganhar me cobrem. Se não ganha. É. Eu acho que a percepção era outra completamente diferente. Com certeza. Ia ser o falastrão, o cara não sei o quê e tal. Então, assim, o ganhar e perder muda tudo. Eu não tô julgando. O Romário foi um dos maiores atacantes que eu vi. Tá? Isso é inegável. O meu racional diz... A página ensina Romário é um absurdo. É um absurdo. Fez aniversário, você tem mais de 10 anos já, né? Então, assim, o Romário é um fenômeno. É. O Romário é gênio. O Romário é um dos melhores que eu vi. Dito isto, esse é o racional. O real seria as pessoas cobrarem e ficarem putas se ele não tivesse ganho a Copa. Provavelmente. É o Ronaldo. O Ronaldo, acho que... Se não ganhar 2002, era amarelão. Inclusive, se você pegar aí... Ah, 94 era criança. No Twitter é fácil de você achar. O último jogo do Brasil antes da Copa, se você pegar a faixa no estádio, no Amistoso do Brasil, tem gente reclamando e dizendo que o Ronaldo não deveria ter sido convocado. Porque o Ronaldo, só o dinheiro explicava ele ser convocado. Tem esta faixa. E tem, no dia da convocação, a matéria do Tino Marcos, o povo fala. Sim. A galera puta porque o Ronaldo foi convocado, que não merecia. E que o Ronaldo, né? O Romário tinha que ter sido convocado, e acho que tinha mesmo. E que o Ronaldo não era pra estar lá, e aí cornetando a seleção, mas ganhou, a percepção muda completamente. Então, eu lamento muito, porque acho que vai ficar essa parada do cara que poderia ter sido e não foi. Quando ele foi, né? Ele foi pra caralho. Foi. Durante muito tempo. É. O Romário é aquela coisa. Se o Romário não ganhasse a Copa de 94 e mantivesse o mesmo planejamento, que era voltar pro Brasil, ele voltou pro Brasil, no Flamengo ele não ganhou nada, só estadual, e vai ganhar título bacana no Vasco já em 2000. Se ele mudasse isso, porque muito que ele veio pra cá era pra curtir os louros de campeão na terra dele. Isso ele até falou, bom, escolheu vir pra cá pra ser ídolo mesmo, Deus. Campeão do mundo já. É campeão do mundo, meu. Isso tinha que fazer, meu irmão. Aí que ele tava no Barcelona, assim, na ponta dos cachos, né? O cara tinha sido eleito melhor do mundo em dezembro, chegou aqui em janeiro. Exatamente. Essas coisas de louco. Com bandana da Brahma. Ele queria, irmão. Opa, ganhei a Copa do Mundo. Agora, se ele não ganha... Agora eu sou Mengão. Se ele não ganha a Copa, fica no Barcelona, de repente, lá no Barcelona ganhando. É que a geração, aquela geração ali que se... É um time, né? Exatamente. Mas tudo é um IC da porra, né? É, um IC da porra, porque eu acho que ele não voltaria. Mas eu acho ele tentaria que... carreira lá no Barcelona mesmo. Pegando alguns jogadores que não ganharam Copa, e como a gente tem a percepção deles, olhando esse modus operandi que a gente faz com caras que não ganham a Copa, eu acho que seria tratado de maneira menor do que ele seria. E injusto. Alguém botou aqui o Careca. É.
Parece. Muita bola, mas não ganhou, não se machucou muito. Existe uma percepção de quem trabalha com futebol de que o Careca foi um dos maiores, mas eu não sei, fora da bolha, como é a visão. Assim, óbvio, o torcedor do São Paulo, do Guarani, vai olhar pro Careca, o torcedor do Napoli vai olhar pro Careca e com o respeito que ele merece. Mas eu não sei se fora da bolha, se as pessoas entendem o que foi o Careca, porque esteve num período em que o Brasil perdeu o Copa, ou não ganhou, ou foi decepcionante, sei lá qual o termo que você queira usar. Então, cara, eu acho que a gente é muito cruel nesse aspecto, assim, muito cruel. Sim, das grandes nações aí que compram, que adoram futebol, nós somos os mais cruéis. É. Temos que falar sobre o assunto do momento. Dá um like aí na live, deixa eu ver quantos likes a gente tem. Tem 2.000 alguma coisa. Vou cobrar a galera aqui, que a galera, obviamente, está abaixo da minha expectativa. 2.000, quero 3.000 likes. Pô, que resenha sensacional, mano. Não vai dar tempo, não vai dar tempo. Não vai chegar, velho. A galera, quanto likes, mais tu pede, menos eles fazem. Tu não aprendeu favor, isso, não? Likes. Não, não dá porra nenhuma, velho. Pega o teu like, porra. 3.000 likes. Agora tu vai ver ele. É. A galera é foda, velho. Tu pede e não custa porra nenhuma. É só assim, ó. E a galera não faz, velho. Não faz. Tem um negócio de hipnotizado pela tela. Entra ali, assiste e esquece. É. Agora, qual é o nosso momento? Qual é o nosso nome? Gabigol, pô. Gabigol. Esse é o assunto do momento. Um doce. Tá preocupado, não? Mano! O Corinthians não tem dinheiro pra tirar o Gabigol do Flamengo. Rapaz, a galera arruma. Ah, é, tem isso também. Irmão, se o jogador quiser. Você tem contrato. É. Aqui não quer dizer muita coisa, né? Não. Eu acho que. O jogador vai se apegando, assim, né? Não, eu acho assim. O que é fato? Né, que eu vou juntando umas peças de quem eu já ouvi e tal, não sei o quê. Ele já teve vontade de jogar no Corinthians, né? Assim, ele teve curiosidade. Ele fala, deve ser pica. A fala dele demonstra isso. E assim, ele realmente se vê a cara do clube. Sim. Porque eu acho que ele é um cara popular. Isso. Ele é um cara polêmico, popular, provocador, que se identifica com a maioria das pessoas. Então eu acho que ele tem a cara do Corinthians como ele tem a cara do Flamengo. É. Mas é um risco esse movimento, porque o Corinthians hoje é menos competitivo do que o Flamengo, vai ter muita cobrança, porque vive um momento de seca, e essa cobrança vai muito em cima do rosto do projeto, que seria ele, que já tem uma identificação gigantesca com o Flamengo. Porque uma coisa é o Marcelinho sair do Flamengo ainda garoto... Papel em branco, né? E meio com a história zerada, e construir toda uma personalidade no Corinthians. O Gabriel vai carregar... A vantagem aí é que não tem uma rivalidade escrota e odiosa sanguínea, entre né? Flamengo e Corinthians. Pelo contrário, acho que existe uma admiração mútua e eles concorrem institucionalmente, mas não tem um ódio envolvido como tem... Rivalidade. Não tem rivalidade. Então, assim, pode ser que isso seja bom. Mas eu acho que todos os outros Corinthians não estão muito pacientes para dar esse tempo. Pro Gabigol pode ser bem desafiador. Ele entende também que com o Tite vai ser embaçado para ele. É isso. Ele entende que ele vai ter menos chance, que a relação ela é velada ali, de tipo assim, putz, eu não sou muito fã, nem ele é muito fã meu. É. E aí eu preciso, porra, dar uma virada de chave. É embaçado. E o Gabriel já saiu de outros lugares por ter poucos minutos. Ele não joga na Inter por causa disso. É. Ele no Benfica também... E ele se reencontra no Santos e depois no Flamengo. Ele não vai ser um reserva durante a temporada inteira não, no Flamengo. Hoje ele é oficialmente um reserva. É. Eu não sei se isso vai se perdurar para 2024. Porque ele pode fazer planos, né? Ele pode sair, ficar mais um ano e tentar... Porque eu acho que sair hoje seria frustrante para ele e para a relação que ele tem com o Flamengo. Ano que vem ele pode voltar a ser campeão, pode até voltar a ser importante, não necessariamente como titular. Mas, por exemplo, o Pedro é um cara que tem mercado na Europa. O Pedro pode sair. Não agora, mas ele pode sair. O Pedro tem bola para jogar fora. Pode ser no meio do ano. E aí, isso acontecendo... E eles podem voltar a jogar juntos. Pode ter uma lesão, pode ter várias coisas. É. Eu, no lugar do Gabriel, ficaria até o fim para depois... Porque eu acho que, tipo, encerrar do jeito... Agora é ruim. Eu acho que é ruim pra ele e ruim pro clube. E me parece, pela fala do Gabigol... É frustrante, é sem sal, é uma saída... Não, e ele parece que ficou chateado com a renovação tá acertada e ela recuar. Que aí é um padrão também dessa diretoria. Não, né? E por uma com Bruno Henrique, pressão interna. Então o cara fica sabendo que o presidente queria assinar, mas a pressão dos conselheiros, o entorno do Flamengo pediu pra travar. E aí o cara pensa, pô, calma aí, então... É suco de Flamengo, né? É. Porque, cara, o que eu fico mais impressionado, se você olhar de novo do ponto de vista racional, essa diretoria, ela, acho que em termos de gestão de grana, fez muita merda também, porque pô, só de multa pra treinador pagou. É, nesse caso aí. Se essa galera tá numa empresa
já que tá na moda falar de privatização, né? Se eles estão numa empresa privada, eles são, sei lá, CEO de uma empresa, tinham rodado todo já. Ah, isso aí. Porque o cara ia olhar o shake, ia olhar o dono da empresa e falar, meu irmão, que porra é essa aqui, velho? Como é que tu justifica esses gastos? Já tinham rodado todos. Só que, cara, mesmo sendo uma gestão confusa, ela é extremamente vencedora, né? É isso aí. E aí é muito doido você... Você questionar, eu acho que é válido questionar, mas os caras vão dar a carteirada e falar, beleza, eu fiz, tu acha que eu fiz um monte de merda? Tá aqui, aí vai botar a ficha corrida de título, vai... Foda. É. Mas bora. Dito isso, eu acho que isso serve pro Gabriel também. Sim. Tu, caralho, tu não quer renovar comigo não, meu irmão? Eu sou, sei lá, segundo ou terceiro ou quarto maior da história desse clube. Eu dei coisas a esse clube. É, eu acho que a discussão, ela é muito por aí. E a musiquinha de falar, o Gabigol, não sei o quê, o Flamengo não precisa de você. Essa, cara, ele ouvir isso então. É foda. Porque, cara, precisou dele sim. Exatamente. Ele tirou o time de 3 décadas sem Libertadores. Ele foi bicampeão brasileiro sendo artilheiro. Até na que perdeu, ele fez gol. Até na que perdeu, o cara fez gol em 3 finais de Libertadores. Então, cara, precisou sim. Sabe o que precisou? Porque vários outros passaram e não fizeram nem metade. Exatamente. Ah, mas os times não eram iguais, os momentos eram outros. Ok, futebol é isso aí. É um casamento de momentos ali que deu naquilo. E tu vai abrir mão disso, porque não é só abrir mão do cara que pode render, é tu fortalecer um outro time, né? Exatamente. E às vezes tu renasce porque não é só a bola, é o que representa a chegada de um cara desse tamanho num rival, num concorrente, sei lá. Duas paradas pra gente finalizar, saiu a lista aí dos concorrentes do The Best, né? Os três. Pra escolher três? É, não, já os três. Já tem os três. Estão na final, né? Mbappé, Messi e Haaland. O Messi tá no The Best agora de novo? Mas tem que se aposentar pra não estar no The Best. É, assim... Acho que até aposentar os caras vão esquecer, vão votar Messi. Não, calma, o Messi não tava jogando não. É, o que assim, o americano é foda, né? Ele consegue construir O Messi chegou nos Estados Unidos e virou um documentário, porque é uma epopeia o que ele constrói lá. E eles são tão grandes, tanto o Messi quanto o Cristiano, que passou a ser relevante o que se faz nos Estados Unidos e na Arábia, né? Na Arábia. Os caras estão aí... O 50 gols na Arábia. 50 gols no ano, o maior artilheiro do ano. Eu não sei o quê. O Messi, ganhou um título em pelo Inter Miami. As histórias... É ruim, eu narrei um jogo. As ruim. Histórias são pica mesmo. As histórias são muito foda. Mas dito isso, não dá pro Messi ser eleito agora o melhor do mundo por um rabicho no Inter Miami e um negocinho na seleção. Porque... Será que pega ainda a Copa do Mundo? Aí eles vão ter que ter feito um puxadinho, né? Porque o prêmio englobando a Copa do Mundo já foi. É. Tanto a bola de ouro quanto da FIFA. O correto ganhou, da né? parada é o Haaland ganhar. Eu imagino o Haaland ou o Mbappé. Porque o ano do Mbappé também é que individualmente é foda. Mas beleza, eu acho que aí entre os três é pra ser o Haaland. Haaland, né? Ó, pra finalizar aqui, muita gente mandou superchat. Deixa eu ver se tá aqui no grupo. Muito provavelmente sim. Vou ler pelo menos alguma... Compadre Mineiro. Ele tá... Cara, esse cara dá corte pra tá gente. Tá sempre aí. E aí, aqui, faz perguntas... Oi, Charla. 7 superchat. 7 cortes. Tô começando... Ele tá invicto. A perder minha humildade. Formiga, polêmica Josias. Qual os 3 maiores clubes do Brasil? Cara, assim... Responde essa ou passa? Não, eu acho que 3 é difícil, assim, porque... E é cíclico, né, velho? O Palmeiras tomou um lugar que você hoje não pode ignorar. Em termos de popularidade, você não tem como ignorar Flamengo e Corinthians. E é muito difícil também você, historicamente, ignorar a visão do São Paulo. Porque o São Paulo dos grandes é o mais novo e é o time tão vencedor quanto todos eles. Internacionalmente é esculacho. E, cara, revolucionou várias relações, tipo estrutura, CT, sócio-torcedor. Então, assim, não dá pra... Hoje, se você pegar, porra, agora, você vai ter que botar o Flamengo, o Palmeiras e alguém. E provavelmente esse alguém, pelo tamanho da popularidade, é o Corinthians, não pela... disputa esportiva. É. Mas isso muda. E no Brasil, a gente tem dificuldade de entender que esse lugar, ele vai trocando. Tem algum momento ali nos anos 2000 que obrigatoriamente o Vasco ia estar à frente de uma porrada de gente. Hoje, ele está atrás. Aí você tem o Galo, que esportivamente passou outras pessoas. Só que a galera vai por quantidade de torcida. Só que, cara, quantidade de torcida... É difícil. Furacão não ganhou mais casinhas? Ganhou e passou gente depois. É. Porque é muito cruel a forma como foi construída as transmissões esportivas no Brasil. Rio e São Paulo saíram muito na frente. Eu falo um cara que nasci em Fortaleza, que sou filho de carioca, neto de carioca, sobrinho de carioca, afilhado de carioca. E que, tipo assim, fui obrigado a ver
o Campeonato Carioca a minha infância e adolescência inteira, porque era o que passava pra Fortaleza. E ou era o Campeonato Paulista, ou era o Campeonato Carioca. Ou os dois. Porque a Band passava o Paulista, a Globo passava o Campeonato Carioca. O Globo Esporte, ele tinha o bloquinho local, que durava, sei lá, 6 minutos. E depois vinha o Globo Esporte Nacional, que era o do Rio. O do Rio era o Globo Esporte Nacional. Então você tem, durante 20, 25, 30 anos, uma construção na cabeça das pessoas de que aquilo era mais importante. Então você foi espalhando o torcedor pelo Brasil todo, e isso eu não estou tirando o mérito dos clubes. Eu estou mostrando uma construção social que justifica esses clubes serem nacionais. Por quê? Em termos de ganhar ou perder, por que que o Cruzeiro nos anos 70 não virou um clube nacional? Por que que o Galo nos anos 70, por que que o Inter, campeão invicto do Campeonato Brasileiro, não furou bolha? Porque as transmissões é foda. E aí você vê agora, o Campeonato Cearense foi começar a ser transmitido para o Ceará em 2000 e pouquinho, 2003, 2004. Então, na tua época de moleque, tinha que ir pro estádio, ouvir no rádio. E aí meu pai, que não era torcedor do Fortaleza, não ia pro estádio. Ele me levava pra ver jogo da seleção, às vezes, quando teve aquele torneio Borussia, Flamengo e Palmeiras. Aí eu ia. Quando teve Flamengo e Botafogo, duas vezes jogaram no Castelão, né? Em 95 e 96. É. Então, assim, a minha construção enquanto torcedor, ela não é de arquibancada. Ela é de sofá. Como é a de um monte de gente que ainda tinha as parabólicas. As parabólicas, até hoje, se você for em algumas regiões, pega o sinal Rio ou São Paulo. Pô, tu vai no interior de Minas, altas cidades que torcem mais pra clube do Rio do que pra clube de Minas. Uhum. Então, assim, é cruel, velho. É cruel. É. Mas Juiz é... de Fora, por exemplo. Juiz de Fora é torcedor do Vasco pra caralho. Muito torcedor do Botafogo. Vários torcedores do Flamengo. E aí agora, como você vê os times melhorando, vou falar de Fortaleza e Ceará. Eles melhoraram a estrutura, melhoraram a competitividade, passaram a ter outras perspectivas. É. Os filhos dos meus amigos, e vários desses meus amigos eram Corinthians, Palmeiras, Flamengo, Vasco, São Paulo. Os filhos já são ou Ceará ou Fortaleza. Uhum. Por quê? Porque eles têm acesso. Eles primeiro veem os times competindo melhor. Segundo, o jogo passa na televisão. Sim. Se ele quiser ver o jogo, ele vê ou no Premier, ou vai ver num streaming, ou vai ver no estádio, ou vê na TV aberta. Sim. E isso vai construindo uma mudança de padrão que a gente só vai ver daqui a 10, 15, 20 anos. Mas a tendência é que você tenha que encoste. Nunca vai ser igual, mas você não é que vai diminuir a torcida dessa galera. Você vai ter hoje, eu tenho um grande amigo, Ciro Câmara, pô, trabalhou comigo a vida inteira. Sempre foi torcedor do Botafogo e do Ceará. Uhum. Hoje, ele é só Ceará, pô. E ele se reconhece enquanto ele fala, cara, eu... É como... E o filho dele, ele tem dois, os dois vão pro estádio e são torcedores do Ceará. A mesma coisa vale para vários amigos meus que eram torcedores do Fortaleza, Flamengo, Fortaleza, Corinthians. Yeah. O cara hoje, ele escolheu por uma questão de pertencimento, vou torcer só pro Fortaleza, só pro Ceará. E eu acho bonito esse movimento, tá? Eu acho bonito. Por isso que a história dos maiores clubes do Brasil é muito difícil. E lá na Inglaterra ou na Espanha, você tem um pertencimento local muito maior. Existem os clubes nacionais, óbvio, mas você vai ter a comunidade muito ligada aos clubes ali. Sim. Aqui é foda, cara. É. Você vê clubes no Nordeste ou no Norte que, porra... Agora é que você tá tendo um abraço maior e que tá dando resultado. E aí você vê o impacto no plano de sócio, na média de público no estádio. Mas é com o time do Nordeste também, chegando e ficando e fazendo bonito na Série A também. Porque não é subir, levar porrada e voltar, não. Então o cara fala, pô, olha o meu Fortaleza. O Vozão deu essa caída agora, mas também tava ali em cima. Pô, aí você tem agora o retorno do Vitória. Aí você tem o Bahia se sustentando, o Sport que foi... Fez uma Série B do ano passado constante, né? Mas no final acabou decepcionando. Cara, e esse movimento é super importante. A Copa do Nordeste tem um papel tem um peso, um título da Copa do Nordeste. Total. Só citar aqui a galera que mandou superchat. Um abraço pro Vitor Luiz, um abraço pro Tomás Abraão. O Júnior César. Bom dia a todos. Bruno, no meio do Campeonato Brasileiro, você fez um vídeo dizendo que o Brasileirão não tinha um City. Concordo. Essa aí eu respondo. Mas tinha um Botafogo. Isso, o Bruno é você ou ele? Ele. Não, mas nós, porque assim, eu, de fato, na época, quando o Botafogo assumiu a liderança e ficou 31 rodadas na liderança, a galera começou a comparar com o Arsenal e tal. E aí eu lembrei, pessoal,
beleza, eu acho que a comparação ela tem um pouco de malícia aí dos rivais, mas se a gente fosse racional, esse Botafogo é mais experiente do que era aquele Arsenal e não tem um perseguidor tão constante quanto o City. Então a chance de ser campeão, ela é maior. O próprio Abel falou isso em entrevista em agosto. Ele falou, cara, é muito difícil imaginar. Só que o Botafogo fez algo que ninguém nunca fez. Ele deixou escapar um negócio que ele foi pior do que o Dortmund, pior do que o Arsenal, porque esses aí fizeram campanha de campeão. O Arsenal e o Dortmund não foram campeões por detalhes. O Botafogo não fez nem mais uma campanha de campeão. E realmente, pra quem fica... Sempre me marcam nessa parada. Não teve um City no Brasil. Até porque o City que você considera aí o campeão atual, o Palmeiras tem a segunda pior pontuação da história dos pontos corridos. Isso não é ser o Manchester City. Isso não é ter a constância. Eles tiveram muita oscilação. O ano do Palmeiras teve vários altos e baixos, como também teve o do Flamengo, como também teve o do Galo. Nenhum foi um perseguidor constante. Até porque se tivesse o City, tinha sido campeão com 10 pontos na frente, 15 pontos na frente. Teria passado o Botafogo há muito tempo. 10 rodadas antes do que ultrapassou. Porque teria uma constância, uma pegada toda hora. E realmente, se tem alguém próximo da constância, é o Palmeiras. É. Por causa do Abel, pelo perfil do elenco e tal. Mas, cara, assim, não é um... Eu entendo a chacota, mas sim, me incomoda zero, porque não tem. É só que o Botafogo fez foi surreal, pô. Surreal. O Botafogo derreteu, né? É, não derreteu. Tinha o City, mas tinha o Botafogo. Tinha o Botafogo. E cara, eu lembro, meu pai é Botafogo, né? E eu fui em Fortaleza no meio do ano, o Botafogo já era líder e tal. Ele falou, cara, isso aí, esquece, véio. Vai entregar. Eu conheço, já vivi isso várias vezes. Vai entregar. Tipo Estepan esse ano. É, tipo isso. Vai entregar. E aí, beleza. Aí deu um mês e meio atrás, mais ou menos. Aí, Michel. Eu falei com ele, aí ele... Não, acho que agora vai. Agora eu acho que vai. É? Depois que ele falou isso, meu irmão, foi só pra trás. Não ganhou mais nenhum jogo. E aí eu vou pra lá agora, daqui a uma semana e tal. Eu vou ver como é que tá o estado dele lá. Mas eu digo que ele ficou tão... Ele foi criando uma casca tão... Assim, de... Não é uma amargura, mas ele é um conformismo com essa parada que eu acho que não doeu. É diferente de você, com certeza. Não, ele... E a minha mulher fez um texto, ela mandou esse texto, eu nunca publiquei. Mas a minha mulher, que não gosta de futebol, mas ela tem uma visão muito lúdica da parada. E aí ela chegou pra mim e falou, Bruno, se lá em janeiro alguém falasse que isso ia acontecer no campeonato, você dizia que ia acontecer com que time? É. Aí eu não respondi, ela falou, com o Botafogo. Então, tipo assim, aí vem a tese dela, né? Conhecendo meu pai e conhecendo algumas pessoas da minha família. O torcedor do Botafogo, no fundo, ele se identifica com esse momento. Tipo assim, você acaba que... Você se olha ali. Porque, tipo assim, ser Botafogo, em parte, também é entender essa aura um pouco mais... Negativa. Não é negativa. Ela é um pouco mais dramática. E aí você tem perfil de torcedor mesmo. Eu acho que o torcedor se olha ali... Quer ver? Meu pai. Ele não quer ser comum. Ele não quer ser comum. Ganha pra ganhar, pô. Porra, eu sei que dói. Mas ela tem a tese, assim, de que um pouco ele olha e fala... Cara, eu sou torcedor também por isso aqui. Por esses momentos, entendeu? Mas é foda, mas eu entendi o que ela quis dizer. Sim, você é doloroso, é cruel. Drama. É tipo, é quase um tango, né? O prognóstico dos certezas. Contra o Santos, pai, o rodado de antecedência, você fala, porra, o campeonato é acabar de uma forma xuxa, campeão. Não, muito mais emocionante assim. É. A derrota, o drama, o peso. Fui pro estádio, levei meu pai, eu não ia no estádio ver um jogo há mais de 10 anos e tal. Mais de 10 anos. Aí eu levei meu pai. Palmeiras. É, não, foi o jogo da Sul-Americana. Aí, o Palmeiras eu narrei. Sabe o que me impressiona de vocês? Tu e o Jorge, por exemplo. É. O Jorge, que é Botafogo, e todo mundo sabe, ele já falou. Sim. A narração dele no gol do Murilo. Cara, você olha assim e fala, meu irmão. Isso é o profissionalismo e você amar mais a sua profissão do que o seu time. E é isso que a galera não entende, às vezes, da nossa relação. Eu perdi 2.500 seguidores por causa do gol do Bruno Henrique. É que no caso do gol do... Que a derrocada começa ali, né? No caso do Canta, como é pra ele narrar pro Rio, no gol do Murilo, ele não joga a bola. Ele falou, não acredito. O Jorge, ali, no caso, é uma narração nacional, né? Mas o do Flamengo, tem time grande, tem time gigante, mas o Flamengo é imenso, pô. Na mesma hora, que absurdo. Eu não acreditava em você. Levei meu pai no estádio, mano. Maurício Meirelles estava. A gente assistiu o jogo junto. Aí ele deu a penha também, a galera assim. Que desenho. A gente lá trocando ideia. E o Maurício?
Não, tu acha fulano ruim, meu pai? Horrível, depois me cobra. Sei que você acha aquele fulano ali ruim. E não é ruim, né? Mas meu pai é o botafoguense. Clássico, né? Clássico. Aí, ou era o Quarentinho. Cara, pô, quando aconteceu a parada, eu recebo uma mensagem do Maurício Meirelles. Irmão, só lembrei de uma pessoa. O seu pai. Ele tava certo. Eu vou botar meu pai no ar. Cara, o meu pai... Faz um charla, o teu pai e o meu. Meu irmão, vai ser um festival de rancor e esculhambação. Isso. Exatamente. Todos isso os jogos. Eu lembro até hoje, o meu pai infartou. Caraca. A primeira vez em 95. Ah. O meu avô morreu em 95, no ano do título do Botafogo, e ele infartou no mesmo ano. Mas ele acha que o Botafogo também teve um pouco de culpa naquilo ali. E ele tinha a tese de que toda vez que morria, que o Botafogo ganhava algo enorme na temporada, ou que morria alguém da nossa família, o Botafogo ganhava alguma coisa. Ganhou em 60 e pouco, em 89 morreu parente, em 95 morreu parente. Esse ano ele já tinha dito, filho, eu sou o primeiro da fila. Se o Botafogo ganhar, já sabe. E eu falei pros meus filhos, falei, ó, vovô aí... Mas eu acho que ele vai morrer... Se acontecer, ele vai morrer feliz, porque eu acho que ele vai ter aquela vida 82 já, né? Uhum. Viveu coisa pra caramba e tudo. Mas ele, independente disso, ganhando ou perdendo, o Botafogo de 95, que foi campeão brasileiro... Cara, eu assistia jogos com ele, assim, ele deitado na rede, eu ali, ele falava, isso aí é um festival de passe errado. A palavra festival de passe errado, a expressão, permeou a minha infância e adolescência em todas as versões sem imaginar do Botafogo. Era festival de passe errado. Cara, e com todos, assim, Sérgio Manoel, festival de passe errado. Iranildo, festival de passe errado. Eduardo, agora. Beto, qualquer um, pô. O Sidorf, jogou a mesma coisa. Então, assim, é uma parada... Meu pai tem uma frase, assim, Sidorf. Cara, mas eles gostam disso. Tu já entendeu que eles gostam disso? Tem uma coisa meio argentina na história do tipo assim, drama. Tem que ter, velho. É. Porque senão não faz sentido. E cara, quando você escolhe um clube, você também escolhe o espírito global, dele, o global dele. Eu acredito nisso genuinamente, assim. Sim, claro. Então, cara... Não, tem uma declaração no documentário... Que um dia a gente termina o canal no minuto seguinte que ele saiu do ar. Um documentário sobre o Maracanã, que passava ali no início dos anos 2000, quando chegava a final do ano, assim, aí o Sport TV dava... Já dispensava todo mundo, né? E começava a meter programas, né? E tinha um que era um documentário Maracanã. Aí passava por vários momentos do Maracanã e tal. Um dos irmãos Moreira Salles, eu não sei agora qual deles, mas é um bem botafoguês. Um deles, assim, tem o cabelo mais curto. João, né? Um milionário. Aí ele tá lá sentadinho assim. O João, né? O da Piauí, o João Moreira Salles, acho que é o dono da... Que faz filho. Exatamente. Aí ele tá assim, falando assim. Milionário. Ele tem que ter uma lembrança do Maracanã, né? Ele falando... Aquele momento é falando sobre Botafogo e Juventude, final da Copa do Brasil. Puta que pariu. Que é o... 99. Estádio tá lotadíssimo, né? Pô. Aí ele fala assim. Ele fala, manso, né? Quando eu entrei no estádio e olhei... Aquela massa. Eu falei, isso não é Botafogo. Vamos perder. Cara, isso é gênio, porra. Cara, isso? Quando eu vi, eu falei, caraca, meu irmão. Esse maluco aí é personificação do Botafogo, mas, meu. Mas, cara, isso não é gente. O Botafogo é resistência. Cara, porque tu vê assim, por exemplo, vou esticar agora, pegar uma comparação Atlético e Real. Uhum. Quem é a torcida mais foda? A do Atlético. Que tá intimamente ligada ao sofrimento, cara. Isso. Assim, o sofrimento traz coisas do torcedor que, tipo, o torcedor do Real deve ficar ali naquelas praças belíssimas de Madrid, jogando lá uns milho pra pomba, falando, é mais uma Champions, mais uma... Cara, não tem... Não deve... Não tem nele ali cidade, um... Não sei o quê e tal. Então, tipo assim, se você, Cantarelli, nascesse em Madrid, eu não tenho nenhuma dúvida que tu ia ser torcedor do Atlético. Provavelmente sim. Pioneiro. Mas é com certeza, pô. Sabe qual time que eu gosto na Alemanha? São Paulo. Cara, o Jorge gosta. O Jorge é Botafogo, Santos, Guarani, Lazio. Porra, assim, cara, muito trauma no... Ele pegou nesse ano especificamente, né? Tem um rebaixamento do Santos. O Jorge tem a final do Guarani que ele narra. Deus é Guarani. Eu tava nesse jogo com ele. Guarani ABC, né? Essa é foda pra Eu tava com ele. Aquele ano, velho, foi assim... Jorge não veio aqui, Jorge. Convidadaço, irmão. Lucas! Como é que é o Jorge? Lucas! O coração! E
isso é uma parada muito foda de é muito que eu não paro para eu não às vezes não paro para racionalizar isso, mas olhando hoje o mercado, né? Se eu fui no evento TikTok esses dias e aí eu vi a quantidade de gente do esporte interativo antigo que tá espalhada em cargos de gestão hoje é isso. Cara, tu vê assim, Cazé TV, Lance, Placar, ESPN, Sport TV, Globo, Band, no TikTok, no Facebook, no YouTube. Sim. Cara, tu olha ali, aí tu fala, cara, que coisa mágica que a gente viveu e não reparou. E para além disso, o impacto nas pessoas, não os profissionais, no público consumidor. Olhando a narração do Jorge, olhando a narração do André, o seu sonho tá realizado, menino. A forma como a gente é tratado, às vezes eu, Mauro, Vitor, todo mundo do elenco, a gente esquece que o que eu tive de referência, Mauro César, Mauro Betting, PVC e vários outros, quer não, e aqui eu não tô dizendo que é porque a gente é bom ou ruim, é só porque a gente tá naquele lugar e a gente cuida desse produto que é a Champions. E lógico. Como a gente virou um pouco disso pra outra galera. O meu filho sempre fala essa parada, né? Ele fala, cara, você não entende. A TNT tem fãs. É diferente de outros lugares. Que não sei o quê. E eu fui com ele no jogo do Maracanã. E foi muito bonito ali. Eu fui pela Pagbet, né? Que me levou lá e tal. E era um jogo, porra, um jogo da seleção. Provavelmente o último do Messi no Brasil e não sei o quê. E eles fizeram questão que o Cauê fosse comigo. E aí, assim, o jogo foi aquela pandemônio, né? Quase não tem. Porradaria. Mas, assim, foi o pós-jogo, o antes do jogo e o pós-jogo, como tinha muito cara fã do Messi, fã da seleção, muito cara que gosta do Neymar, tipo assim, eu realmente, eu percebi um contato com o público, talvez, porra, poucas vezes eu vi tanta gente pedindo pra bater foto, pedindo pra alguém. E ele, do meu lado, eu olhei um brilho no olho dele, que depois ele falou, cara, é muito foda ver quem a gente gosta sendo amado, assim. E aí foi muito bonito ver que a principal coisa do jogo naquele dia não foi ver o Messi. Foi ele ver o pai sendo representado, assim, ou representando a TNT. Uhum. E a galera gostando e tal. E aí foi chegando foda, junto, assim. Porra. Foi foda, porque nesse dia eu vi... E aí teve um episódio, o Menor T lá, é um MC lá que ele gosta. E o Menor T é uma figura, que é torcedor do Vasco, caralho. Ele chegou com a camisa da Argentina, Messi, grita. Ele é completamente piroca da cabeça. E o Cauê gosta muito do moleque. E foi lá bater foto com o menino, né? Chegou lá, pô, Menor T, acho que é Menor Todd que chama. Ah, vai lá. Tá, o Todd. Aí e pediu pra bater foto, beleza. Deu daqui a pouco, ele veio falar comigo, porque ele gosta da galera da TNT. E aí ele veio me dar moral. E aí o Cauê ficou de cara, que falou, caralho, um cara que eu pago pau, veio pagar pau pro meu pai. E aí foi a mágica da coisa, que eu talvez tenha entendido um pouco o que a nossa geração representa ali. E, pô, foi muito valioso, velho, esse dia, assim, com ele, foi massa. A gente já fez algumas viagens, mas essa foi... Foi do caralho. Pô, assim, pai eu achei pai massa, assim. Pica. Eu achei massa, assim. Valeu muito, assim. Fecha, tá, né? Fecha aqui a parada. Porque foi foda, assim. É porque vocês, cara... E eu falei, tá vendo? Tu não dá moral pro teu pai, tem os outros que não. Porque tu não me escuta, tu não cumpre uma ordem do que eu peço pra tu fazer. Mas, galera, aqui não. Bom, palmas pro Vovinha, cara. Que momento legal. Um dia eu vou ver isso, eu acho. Talvez. Basta querer, irmão. Mas tu já tem o menino? Não tem. Não, mas ele já é noivo, pô. Então... Não, noivo não. Não, noivo não. Mas tinha dito que era noivo. Agora rolou uma pressão aí, né? Não, a pressão foi quem que mandou? Caio Ribeiro. Caio Ribeiro, mano, fez um vídeo pra namorada dele falando, cara, vai casar quando? Quem é o cara mais pica que tu acha, assim, que tu tem vontade de entrevistar? Tu fala, caralho. Não, meu ídolo... Jogador é o Romário. Mas ele já foi no Charla. Ainda não, toma atrás. Então, cara, no dia que tu resolver casar com a... Bárbara. Bárbara. No dia que quiser pedir a Bárbara em casamento, tem que... O Romário tem que estar lá. E tu tem que pedir o Romário entregar o anel, assim, abrir aqui, tá aqui. Ou o Zico. Ou o Zico. Ou o Zico. Era muito fã do Zico. Acho que o Zico... Não, se o Zico não pode ser um cara muito novo e pica, porque aí ela casa com o cara, né? Tipo assim, vai no Zico. Vai no Zico. O Cauã Raymond. Não, aí esquece. Aí é risco. Perdi. Tu levar, sei lá, o Veiga. Né? Que a galera considera... Tu acha o... Tem um palmeirense não, aqui. Pra tu ela não acha o Veiga bonito. Caio Ribeiro. Pra ela, o Caio. O perigo dele é o Caio Ribeiro. Ela acha o Caio assim, Caio, pô, Caio Zete. Chorou com a mensagem do Caio. Ah, foda, então pode não pensar pode nessa coisa. Não pode ser o Caio. Pode pensar, Zico pode. Zico. Fecha no Zico, porque o Romário é perigoso também. Caiotinha. Mas eu espero muito por esse dia aí, velho. A vida de casado é muito boa, velho. Caiotinha que falou pra ela assim, não namora esse merda.
Eu já vou fazer ano que vem, eu faço 18 anos de casado. É? É que assim, eu, sempre quando meu filho faz um ano de idade, é o ano que a gente tem de casado, porque queimei a largada, né? E aí, mas a conta assim, é nele. Mas tinha tudo pra dar errado. Se a gente fosse, for pensar, o meu casamento com a minha mulher, o Flamengo 2009, pô. Tinha tudo pra dar errado e foi campeão brasileiro. E deu certo e foi. Foi encaixando. Só que tá durando até mais do que o Flamengo 2009. É, em 2010 já foi pra Chicucuia. Eu vou me manter assim, solteiro. O meu império do amor deu certo. O do Flamengo não deu. Caramba. Vou parar no auge, né? Grandes nomes aí, império do amor. Bruno Formiga esteve no Charla Podcast, sensacional demais. Curtiu o papo, Formiga? Pra caralho, velho. Ô, mano, eu só fico naquela, né? Na mesma sequência, eu acho que podia ter ficado numa sequência aí, tu chamava dois caras merda. Representou pra caralho. Mas aí, porra, Marcelo, Felipe Luiz não. E eu é putaria. Tirou onda. Assim como a molecada, a gente não é moleque, mas, pô, tu é referência pra gente. Referência de porra, é verdade. Não, eu não, assim, honestamente, eu percebo isso pela TNT, mas eu não me vejo assim, nem gostaria de me ver assim, porque eu acho que entra num lugar de acomodação perigoso. É. Sabe? De entender que... E não é verdade, cara. Tu vê a quantidade de esculhambação que eu recebo no... Porque o Twitter é um ambiente amoroso. Então, no Twitter eu não vou. Mas o negócio é não passar desapercebido. Ah, mas eu... Porra, hoje eu queria ter paz, assim. Se eu pudesse vender... Ah, mas te perturba coco, isso? Te perturba? Não, não. Paz, que eu digo, é a cobrança de você ter que fazer pra essa galera. Ah, tá. Ter que se justificar, assim. O ter que produzir, às vezes, sim, é muito cansativo. Hoje, se eu pudesse... Porra, vender suco na beira da praia e jogar futebol e pegar onda só, acho que era o mundo ideal, né? Pô, aí sim. Tipo, também. A vida do, sei lá, do André. André Luiz, que é casado com a Milene. Pô, ele mora lá, tem uma casa em Guaiacá, que é brincadeira. Por sinal, Guaiacá é uma belíssima praia. Ele abre aqui a janela do quarto dele, pra cá ele tem um quadro de futebol e pra cá é o mapa, porra. Pronto. Ele levanta aqui aquelas que aperta o botão, sobe a Alexa, modo então, acordar. Aí, mas ele tá com muito também, né? Ah, bem, mas essa vida dele é maravilhosa, é. Pô. E os caras vão se preocupar em ser técnico, porra, categoria de base. Foda-se, porra. Vai curtir a vida, cara. É. Não, o André Luiz jogou bom, jogou jogador do Corinthians, né? O André jogou no São Paulo. Corinthians, jogou, lá jogou fora. Lá fora. É. Tá, eu vi uma. Eu não sabia que eles estavam juntos, eu vi uma já São Pedro Escudo. Puta, que eu pudesse escolher uma vida hoje, era Ítalo Ferreira. Isso. O Ítalo Ferreira mora em frente ao pico dele, numa casa absurda. No... Porque o que mais me pega hoje é o pertencimento do lugar, entendeu? O Ítalo está no lugar onde ele nasceu. Ele tem certeza que o lugar no mundo dele é aquele. Sim. Eu queria muito saber qual é o meu lugar no mundo. Eu sei que não é São Paulo. Fato, mas eu moro aqui. Não, mas assim, não é uma. É uma constatação. Aí eu já pensei muito numa volta pro Rio. Só que hoje minha mulher fica muito numa pira de voltar pra Fortaleza. Só que, pô, voltar pra Fortaleza representa eu também abrir mão de um monte de coisa. Então é meio agoniante. É. O Ítalo Ferreira, ele sabe exatamente onde que ele está. É. E a casa dele é absurda, ele faz o que ele quer. Não tem uma vida de celebridade que impede ele de fazer qualquer coisa. Sim. Tem dinheiro pra caralho. E, pô, desce a escadinha dele, tá no surf dele lá, de um projeto social maravilhoso. Tem uma estátua lá em Bahia Formosa. Tira foto no eclipse. Porra, a vida dele é fantástica, mas desculpa, a vida do Ítalo Ferreira hoje, top 3 vidas hoje no Brasil, a Ítalo Ferreira. Eu queria ser Diogo Nogueira. Mas Diogo Nogueira... Assinava agora ali, Diogão. Mas é, tem muito... Tu é casado? Não. Namora, não? Não. É por isso que tu queria ser o Diogo. Também! Mas tem uma questão ali, cara, agora de show me pega, é muito desgastante. É, não, mas mais de show botava um sósia pra fazer. Não, o Diogo Nogueira é boa vida. O Diogo Nogueira é produção. Samba. Que surf, inclusive. Mengão. Pô, ele teve esses dias numas ilhas Montauai lá, que é... Sim. Puta que pariu, o lugar é fantástico. Absurdo. Aí eu fui atrás, ele marcou a agência que levou, aí eu fui lá dar um... Pô, como é aí o esquema? Aí na hora que o cara deu o orçamento... Alguns quilos de reais, né? Ele ainda joga futebol bem. Joga bola bem. E surfa bem, pô. Porque ele foi Montauai e tem onda difícil. E ele, porra... Desenrolou. Sempre bem acompanhado, né? Porra, e bronzeado, tatuado, sambista. É, bela vida. Pô! Ítalo Ferreira, Diogo Nogueira, só pra gente fechar o top 3. Mais um? É. Pedro Scooby, pô. Não, o Pedro Scooby... Pedro Scooby ainda vai ter que surfar em mais. Não, e tem não. Altas tretas de judicial. Pedro Scooby tem um passivo mala pra caramba. Não, isso aí. Muito problema. É porque o Romário entrou pra história da política, mas o Romário tem uma bela vida também. Também. Eu também tiraria a parte de senador. Ronaldinho Gaúcho, muito popstar. Muito fecha canto, não consegue andar, não tem vida normal. É verdade. O Diogo Nogueira, acho que tem uma vida normal, consegue ter ele. Sim. O Ítalo Ferreira também. Falta um aí pra gente... Porra, um... Vai, pra gente fechar.
Vai pensando aí que eu tenho que falar, ó. Evandro Mesquita, que porra aí. O Evandro Mesquita é uma vibe absurda. Inclusive, eu sou louco por praia. Meu sonho é vender suco na praia. Eu quero ter um quiosque. Porque no, lembra da novela Top Model? Sim. Tinha o personagem do Saldanha. Que era ele. E, por sinal, era filmado lá na tua praia. Macumba. Lá na Macumba. É. Porra, ele tinha um quiosquinho de praia. Meio que vida absurda, velho. É. Na verdade, eu queria ter a vida do Saldanha. Não era nem do Evandro Mesquita. Inclusive, Paulão da Regulagem é o melhor personagem já produzido pela TV brasileira. É isso. Porra, seguinte, KTO. Eu vou me atrasar. É. Casa de Aposta do Charla Podcast. Aposta na KTO. Vamos. Que estamos aqui por causa da KTO. QR Code tá na tela. Apontou o celular pro QR Code. Você cai na KTO. Cupom Charla. 20% de bônus no primeiro depósito. Beleza? Segunda-feira tem sorteio da Champions, oitavas de final. Mundial pegando fogo aí de clubes também. O sorteio logo cedo, TNT, HBO Max e, cara, um potencial, alguns confrontos bem pica, viu? É. Porque Inter e PSG estão no pote 2 e ninguém quer pegar. Exatamente. Cerveja Teresópolis é cerveja titular. Oficial do Charla. Cerveja oficial do Charla Podcast, @ Cerveja Teresópolis no Instagram, cervejateresópolis.com.br no site. Quando o Bruno Formiga estiver no Rio de Janeiro, a gente vai mandar carregamento de Teresópolis. Tô querendo entender se eu vou conseguir ir lá em janeiro, mas tá nos planos, viu? Pô, avisa aí, mano. Que aí tu volta aqui. Boa. E o Cleiton aqui no chat deu uma que eu fecho com ele também. Zeca Pagodinho, pô. É, também. Fecho com ele, hein? Um abraço pro Pedro Dionísio e pro Vitor Oliveira. Diogo Nogueira. Bruno Formiga está atrasado. Vamos, ó. É, mano, muito obrigado. Que isso, velho. Foi uma honra, viu? Tamo junto. Valeu, galera. Esse foi o Charla Podcast. Que segue ao longo do dia aí. Fernando Praz, Rômulo Mendonça, daqui a pouquinho. Tudo ao vivo? Ao vivo. Esses vão dar muito mais audiência que eu. Dá. Tem o nosso Rômulo aí, três horas aí. O Rômulo vai bombar, velho. Isso aí. Vai. E o Fernando Praz também. Meio torraca! O papo dele é o Fernando Praz que... É, vai ser? Será? Não lembro agora. Acho que ele é embaixador do Paulistão lá na TNT, viu? Tem que só confirmar. Acho que sim, a gente soltou uma arte. Um beijo pro Fernando Praz, gênio. Show. Tchau, galera. Valeu, tamo junto.